Boa tarde, estamos iniciando mais um dia de comemorações aqui na BCH UFC, aqui no canal Pluri Saberes no YouTube e estamos também nas mídias sociais da BCH, Facebook, Instagram e Twitter. Eu me chamo Edvander, sou bibliotecário aqui da UFC, vou fazer minha audiodescrição, tá? Eu sou um homem de pele negra, tenho olhos e cabelos pretos, estou vestindo uma camisa social na cor roxa. E atrás de mim eu tenho um banner do Pluri Saberes, uma mesa e alguns DVDs sobre ela e uma janela com algumas árvores lá fora, aqui ao redor do prédio da BCH, tá? Hoje o nosso terceiro dia, né? Estamos aí nessa maratona durante essa semana para comemorar esses 60 anos de início da formação do acervo da BCH, 25 anos de inauguração do prédio e o nosso primeiro seminário de projetos também aqui da BCH, onde a gente vai ter alguns trabalhos apresentados, né, no decorrer desse ano de 2021, dos projetos coordenados por bibliotecários e bibliotecárias aqui da biblioteca, tá? Hoje é uma tarde destinada à sessão de representação descritiva e temática da informação. É o nosso setor de catalogação e indexação. Então, nós temos aqui alguns docentes que participaram conosco, alguns colegas, né, que trarão depoimentos sobre seus trabalhos em catalogação e falando um pouco da importância dessa atividade, né? É uma atividade intelectual importante, tá? Que nos possibilita aí recuperar informação nos OPACs, né, que são os catálogos online, e também nos repositórios digitais, certo? Para começar esse nosso momento, o nosso primeiro depoimento é ao vivo com o professor Eliomar Cavati Sobrinho, que está aqui conosco, representando o PPGCI UFC, né, a linha de representação da informação do PPGCI UFC, é professor aqui do DECINF e usuário da BCH. Bem-vindo, professor, a fala está com o senhor. Boa tarde. Muito obrigado, boa tarde. Primeiro agradeço aí o convite do nobre colega Edvander, os parabéns a toda a equipe da BCH e por esse trabalho ímpar que vocês fazem. E vou me autodescrever, meu nome sou o professor Eliomar Cavati Sobrinho, tenho a pele morena, sou descendente, que é uma herança da descendência indígena, que eu me orgulho muito. Visto uma camisa social de manga curta, azul com listras brancas. Acho que para iniciar essa fala nesse dia comemorativo, né, sobre as representações descritivas e temáticas, nada melhor do que a gente começar com uma citação do que compreende essa área de organização e representação do conhecimento, né? Que é um texto que eu recomendo para quem estiver nos assistindo, da professora Fujita, Organização e Representação do Conhecimento no Brasil. E na página 6, logo no início, ela faz na página 6, ela faz o seguinte comentário, né, sobre esse conceito do domínio da área de organização e representação do conhecimento. Vocês me permitem, eu vou fazer a leitura para ser fidedigno ao texto. A compreensão do domínio da área de organização e representação do conhecimento, desculpa, está sistematizado em seu próprio nome, formado por dois conceitos fundamentais: a organização do conhecimento e a representação do conhecimento. Esses dois conceitos são resultados de uma combinação das categorias ação mais objeto,
Dessa forma, podemos entender que a área tem como objeto de pesquisa o conhecimento, e suas atividades principais em torno desse objeto são a organização e a representação. Dessas atividades em torno do conhecimento resultam instrumentos, processos e produtos, como facetas que vão se interpondo para que tenham uso por outras áreas de conhecimento em ambientes institucionais. Ambiente institucional esse que é a BCH, né? Que vem compondo seu acervo aí há 60 anos e que nós estamos comemorando também 25 anos do prédio novo. E eu gostaria de relatar duas experiências que eu tenho com a Biblioteca de Ciência de Humanidades, desde quando eu cheguei aqui em 2006, quando eu ainda vim fazer o concurso. Eu tinha que preparar. Se quiser tirar, pode tirar, Ivana, tá bom? Quando eu vim fazer o concurso, né, depois da prova escrita, a gente tem que se preparar para uma prova didática. E onde eu fui me preparar? Na Biblioteca do Centro de Humanidades. Passei lá. A gente tem 24 horas para preparar o plano de estudo, para preparar a aula com o tema. Fiz uma pesquisa de um livro que eu estava precisando, a biblioteca disponibilizava esse livro, usei o local para estudo, para preparar a apresentação, os slides, né? Então, assim, ela foi fundamental para a minha carreira, para a minha vida acadêmica, desde quando eu cheguei aqui no Ceará em 2006. Né? E se não fosse essa estrutura, se não fosse o trabalho já dos profissionais à época, eu não teria conseguido acessar nem esse livro, que foi tão importante para a preparação da minha aula didática e, consequentemente, para minha carreira e para minha vida. Então, essa primeira experiência que eu gostaria de relatar, né? Fora que a segunda experiência como professor da disciplina de introdução à biblioteconomia, sempre fazia um planejamento de fazer uma visita técnica com os alunos à BCH, passando por todas as áreas e realmente sendo muito bem atendidos, os alunos saindo de lá muito motivados, né, para dar continuidade ao curso. E uma terceira experiência é quando eu ministrava as disciplinas de representação descritiva 1 e 2, utilizava uma metodologia de ensino prático. Nós fomos, né, até a biblioteca, pegamos as fichas catalográficas, apesar de já ter o Pérgamo. Eles, não sei se mantém ainda, eu espero que sim, mas eles mantiveram as fichas catalográficas. Então, os meus alunos, já depois da introdução, eles pegavam, a orientação é que eles pegassem uma obra, né, com a ficha do título, a ficha do autor, a ficha do assunto, pegasse essas três fichas e a gente ia até a obra para ver se encontrava pelo nome de chamada e encontrava, observando aí, né, mais uma vez o trabalho excelente dos profissionais da biblioteca. E depois nós levávamos essa ficha para a sala de aula, para aí sim pegar o código de catalogação e ir destrinchando cada linha das fichas, né? Cada área de entrada, a sua forma, o que, enfim, prescreve o ACR2 e o que se encontrava na ficha. E assim, para nossa felicidade, todas as fichas, com algumas exceções de erro de digitação, estavam seguindo o código,
corretamente. Então, esse aprendizado para os alunos proporcionado pela BCH, eu imagino que até hoje faça uma grande diferença na sua formação acadêmica e profissional. O meu relato como professor da disciplina de linguagens documentárias, de política de indexação no mestrado, é de que cada vez que a gente aporta o conhecimento na biblioteca, a gente percebe assim, um esforço de toda a equipe para atender, né, o que está e até se antecipar o que está na literatura, principalmente dos clássicos, né? A nossa experiência, a minha experiência com o mestre Edvander, né, que concluiu seu mestrado no nosso PPGCI, em sala de aula, a experiência dele serve hoje como exemplo nas minhas aulas, uma experiência que é fundamental, que não está registrada em livro, que é o que eu digo para os meus alunos, né? Uma coisa é a teoria, outra coisa é você ir para a prática. Na prática, a gente enfrenta vários desafios. Eu tenho certeza que até hoje a BCH gostaria de fazer muito mais do que faz, mas nós temos nossas limitações, né? Orçamentárias, principalmente, de pessoal, que nos fazem escolher as prioridades dentro daquilo que nós dispomos, né? Esse é um grande aprendizado que eu tento passar para os meus alunos, até para que a gente não critique uma instituição ou um colega, porque eu, quando eu trabalhei como bibliotecário, eram infinitas as limitações, né? Eu não conseguia fazer sequer 50% do que eu gostaria, apesar de ter elaborado um projeto com todas as solicitações que eu precisava para a biblioteca universitária que eu trabalhava, o que vinha possibilitava assim que eu fizesse uma classificação, que eu fizesse uma indexação, disponibilizasse as obras, mas não, por exemplo, não me permitiram adquirir o PER, não acharam que era um investimento muito alto, apesar de todas as justificativas. Então, são decisões que não dependem. Não dependiam de mim enquanto bibliotecário, né? Dependiam da gestão. Eu imagino que em toda instituição, com raras exceções, isso acontece, né? Há uma pequena diferença entre aquilo que a gente é capaz, aquilo que a gente planeja, aquilo que a gente quer para nossa biblioteca e o que nos possibilita. Eu acho que, de certa forma, eu já fui contemplado aqui num tema e com o tempo também. Desejo, assim, muitas mais vitórias e conquistas para a equipe da BCH, essa equipe que cada vez mais se capacita e fornece para nós, usuários, excelente serviço. Parabenizar o Edvander, né, pela sua trajetória acadêmica, profissional, de ser um exemplo de bibliotecário, uma referência para todos nós. E é isso, meu amigo. Muito, muito obrigado. Obrigado a todos vocês. Obrigado à BCH e à Universidade Federal do Ceará, né, por nós
podermos participar enquanto indivíduos da construção dessa instituição, né, que tem seus desafios, às vezes, explícitos e os desafios implícitos, né, que por meio, às vezes, de sofrimento, de abnegação, nós, dentro das nossas possibilidades e limitações, vamos dando a nossa contribuição aí. E, mais uma vez, eu quero destacar, sem corromper, o nobre amigo Edvander, por essa abnegada trajetória acadêmica que ele vem seguindo e servindo de exemplo para todos nós. Muito obrigado. Obrigado, professor. Enquanto você falava, né, os colegas da SRD estavam chegando aqui no chat, o Jefferson, que a gente vai ter uma apresentação do Jefferson hoje também, ele nos mandou, né, gravada. A Lani também relembrou esse momento que foi Ai, ela, que né? Legal! Lani é a foi. Eu não tenho a memória boa, Lani, me desculpa, mas a minha impressão é que o atendimento foi excelente, espetacular, e funcionou muito, muito, muito mesmo. Muito obrigado, Lani, muito obrigado. Isso, Lani está com a gente. Da geração mais recente, bibliotecários, a gente tem a Lucélia, também está aqui conosco, a Michele, Joana está aqui também, desejando parabéns para os colegas da SRD. Aí você tem uma fã aqui, a Kainan, professor maravilhoso. Kainan é ótima, ótima aluna, dá muitos resultados positivos, e é o que faz a gente se movimentar. Muito bom, Kainan. Joia. Sempre presente a Kainan, né? Sempre. Kainan tá em vínculo aqui com o estágio com a gente, vínculo de bolsa também. Tanto que você entrou no concurso, é nosso colega. Parabéns, joia. Pois é, Lani. Tá aí, ó. Sua mão abençoada, seu trabalho, viu? Muito obrigado. Deus te abençoe. Valeu. Professor, muito obrigado. Gratidão. Espero tê-lo de volta aqui ano que vem, numa palestra, né? A gente pode montar em programação, sim, já fica o convite, tá? Fortalecendo aí também a linha 1 do PPGC e UFC. Obrigado. Boa tarde, viu? Excelente. Muito obrigado. Valeu. Bom, vamos dar continuidade. Como nós vimos no decorrer desses dias, né, nós somos aqui duas bibliotecas em uma. É um prédio só, mas existem duas bibliotecas em uma. E vimos na fala da colega Norma a luta que foi, né, para erguer literalmente esse prédio, tendo esses dois acervos, né, PCH e BCCE. Nós temos um colega que atuou por muito tempo, né, e atua ainda, na sessão de catalogação, mas que hoje ele está na gestão da BCCE, Biblioteca das Casas de Cultura Estrangeira. Então, nesse momento, eu vou abrir aqui a fala para o nosso colega Erickson Viana, é uma gravação que nós recebemos também, tá? E aí eu vou deixar vocês com o depoimento do colega Erickson e convidando vocês aí a divulgarem o nosso link, tá? Tanto esse vídeo como o link da playlist que eu vou deixar aqui no chat para que vocês possam aí divulgar e acompanhar essa nossa programação. Então, vou trazer aqui agora o colega Erickson com a mensagem comemorativa, né, desse momento de festa, tá? Sejam bem-vindos a este evento tão especial que comemora os 60 anos do acervo e 25 anos do prédio da Biblioteca de Ciências Humanas. Meu nome é Erickson, atualmente eu sou chefe da Biblioteca das Casas de Cultura Estrangeira. Biblioteca esta que funciona no mesmo prédio da Biblioteca de Ciências Humanas. Eu vou falar aqui um pouquinho a vocês sobre o meu depoimento desse período que eu passei aqui, o meu primeiro contato com a biblioteca. Bem, meu primeiro contato com a biblioteca se deu quando eu era aluno da graduação.
Quando eu entrei na faculdade, um colega me convidou para conhecer o Centro de Humanidades, visitar os locais. E aí ele disse: olha, vamos ali visitar a recém-inaugurada Biblioteca de Ciências Humanas. O prédio é novo, ele me falou. E aí eu fui com ele visitar o prédio local. E quando cheguei lá, notei pelo semblante de algumas pessoas um semblante de admiração do local. Por quê? Bem, essas pessoas conheciam o antigo local da Biblioteca de Ciências Humanas. E comparando com o novo local bem enorme, a infraestrutura, o prédio. Então, por isso que as pessoas ali estavam admiradas com o prédio novo. Me lembro também, quando eu ia pegar livros emprestados, como aluno da graduação, se formavam grandes filas no local. O empréstimo não era automatizado na época. E tinha umas gavetas enormes, várias gavetinhas, que ali a gente pegava, para fazermos pesquisas, o nome do autor, o título do livro e o assunto. Então essas gavetas armazenavam essas informações, informações essas impressas. E praticamente hoje não temos mais esta fila, né, de pegar livros emprestados. Sumiu. O empréstimo hoje é automatizado. Então vejam que de lá para cá muita coisa evoluiu, melhorou. E eu vou falar um pouquinho agora com vocês sobre a minha trajetória profissional. Quando eu terminei a minha graduação, fui fazer uma especialização lá na computação. Quando terminei a especialização, fui trabalhar em uma biblioteca escolar. Fui trabalhar prestando serviços também em uma biblioteca de faculdade. E fui trabalhar como fiscal do Conselho Regional de Biblioteconomia. Depois, tive a satisfação de trabalhar como professor substituto do curso de Biblioteconomia. Entrei aqui na Biblioteca de Ciências Humanas no dia 30 de setembro de 2004. Então, muita coisa vivenciamos, muita coisa melhorou de lá para cá. Sempre nós procuramos nos aperfeiçoar para prestarmos um melhor serviço aos usuários da biblioteca. Então vou falar aqui para vocês um desses momentos de qualificação que foi muito gratificante para mim, que foi o mestrado que eu fiz. Então, no mestrado eu trabalhei com um instrumento de mensuração da qualidade dos serviços. Instrumento esse chamado Servipal, que eu foquei no uso de tecnologias da informação do sistema de bibliotecas. Então, realmente foi um trabalho de mestrado que foi muito gratificante para mim. E outro momento, aliás, no decorrer de todo esse tempo que eu estou aqui, é algo que me ajuda e tem ajudado bastante são as pessoas com qual eu trabalho. E eu quero não citar nomes, porque pode ser que eu esqueça, cometa essa injustiça. Mas eu quero dar uma atenção especial àqueles colegas que trabalharam com a gente e que hoje já não estão aqui, faleceram. Se tiver algum familiar assistindo, quero que você saiba que nós temos na memória um carinho muito especial estes que faleceram, que trabalharam com a gente. Tivemos colegas também que trabalharam aqui e hoje já não estão, estão em outras bibliotecas, estão também trabalhando em outros órgãos, que contribuíram com toda a nossa formação, com toda a nossa experiência. E queremos também agradecer, dar uma atenção especial
aqueles colegas que trabalharam vários anos com a gente e que se aposentaram, que pela experiência deles foi bastante rica para nós, nos ajudou também. E espero que me qualificar cada vez mais para prestar assim, um serviço melhor aos usuários da biblioteca. Então, quero agradecer a vocês. Muito obrigado pela atenção que deram a este vídeo. Muito bem, muito bem. De comentários, grande Erickson, a nossa colega Lani e Joana dizendo que foi aluna do Erickson e que sempre foi um profissional excelente. Parabéns, colega. Erickson, que hoje está, além da BCCE, também está aí à frente das comunidades, né, do repositório institucional da UFC, dos cursos atendidos aqui pela BCH. Né? Nós temos as comunidades CH e FACED lá no repositório e o Erickson é quem dá aí os encaminhamentos hoje quanto a essas atividades. Vamos continuar esse momento de depoimentos e de apresentações. Vocês conheceram agora duas colegas, dentre elas a chefe do setor, que é a Lani, numa apresentação da SRD, dos trabalhos desenvolvidos, né, na sessão. Como o vídeo ficou muito extenso, eu não tenho em tamanho, né? Eu tive que levar aqui para o YouTube. E aí, se tiver algum problema em áudio, tá? Como nós tivemos ontem, eu peço que vocês me avisem aqui no chat. Mas, de qualquer forma, existe aqui uma versão já lá no YouTube, tá? Então, vamos ouvir aí as colegas Lani e Lucélia. A nossa programação em comemoração aos 60 anos de início da formação do acervo aqui da BCH e 25 anos, né, de inauguração do nosso prédio atual, localizado aqui entre a área 1 do Centro de Humanidades e o prédio da Faculdade de Educação da UFC, que são aí as duas comunidades que a gente atende diretamente aqui da BCH. Nessa programação de hoje, viram aqui a tela duas colegas bibliotecárias que atuam na sessão de representação pesquisa e temática da informação, a SRD, né, PCH, as colegas Nani Neuvia e Lucélia. Mas antes disso, eu me permito aqui proceder com a minha audiodescrição, né? Eu sou homem de pele negra, tenho cabelos curtos e lisos, olhos pretos e puxados, uso um óculos de armação na cor cinza. Estou vestindo uma camisa social na cor vinho, com alguns detalhes na cor cinza, né, de desenhos de triângulos, quadrados, formas geométricas. E atrás de mim eu tenho uma estante com livros. Estou fazendo essa gravação de casa, né? Então é uma estante particular com meus livros e uma parede na cor azul. Bom, é isso. Vou trazer a tela então minhas colegas Lani e Lucélia. Quero dar as boas-vindas e agradecer por terem aceitado esse nosso convite, tá, de contribuir com a programação, colegas. A partir desse momento, deixo a palavra com vocês, que vão apresentar aqui esse momento, porque é o momento da sessão de vocês, tá? Bem-vindas, boa tarde. Todos e todas, eu me chamo Célia Martins, e agora eu vou fazer minha audiodescrição. Sou uma mulher de pele negra, tenho cabelos lisos, castanho escuro, na altura do ombro. Estou trajando uma blusa branca com detalhes florais. Aqui atrás de mim tem uma janela, né, de vidro. Eu estou sem máscara porque eu estou aqui na sala sozinha. Sou bibliotecária da Universidade Federal desde dezembro de 2019. Sou graduada em biblioteconomia aqui pela UFC, possuo especialização em gestão de documentos e informação. Eu atuo na Biblioteca de Ciências Humanas.
humanas, faço parte da equipe da seção de representação descritiva e temática da informação e atualmente eu estou coordenando o projeto de iniciação acadêmica, do qual eu falarei mais à frente. Olá, boa tarde, eu me chamo Anne Nélfia, sou chefe da seção de representação temática descritiva da informação e vou fazer minha aula de descrição. Eu sou uma mulher de pele branca, tenho cabelos castanhos encaracolados na altura do ombro, passando um pouquinho. Estou usando uma camisa num tom de verde militar, uso óculos com armação arredondada e cor transparente. E atrás de mim tem uma parede de cor creme e um estante mais um tanto. Agora à tarde nós vamos falar sobre a seção de representação da informação, da qual eu faço parte. Eu já disse, eu me chamo Lani Nelve Mesquita de Deus Peixoto, trabalho na UFC, sou chefe da seção de representação temática e descritiva da informação há mais ou menos uns 10 anos. A minha formação eu já cursei turismo na Escola Técnica Federal do Ceará, hoje atualmente conhecida como IFCE, também cursei letras português na UES, e sou graduada em biblioteconomia pela UFC, que é a minha área de atuação. Também sou especialista em tecnologias aplicadas à gestão de informação pela UFC. E atualmente, como eu já disse, sou a chefe da seção de representação temática e descritiva da Biblioteca de Ciências Humanas. A minha colega Lucélia, se chama Lucélia Martins da Costa Silva, ela é graduada em biblioteconomia pela UFC, especialização em gestão de documentos e informação. Atualmente, ela está na BCH e faz parte da nossa seção de representação descritiva e temática da informação. E, atualmente, ela está coordenando projetos de iniciação acadêmica. O nosso time, ele é formado pelos bibliotecários e bibliotecárias. Erickson Viana, o Jefferson Leite, eu, Flávio Nel, a Lucélia Martins, Thelma Vieira e Vanessa Rodrigues. Nós também temos o nosso apoio técnico, que é o Francisco Sérgio, que trabalha conosco na parte de etiquetagem de materiais bibliográficos. E também temos o João Bosco, que é o nosso encadernador. As atividades desenvolvidas pela nossa sessão. Um resumo que a gente faz. Nós trabalhamos com aquisição através de compra, doação ou permuta. As compras são feitas através da BU, que é a Biblioteca Universitária. Doações e perguntas a gente mesmo faz aqui na BCH. Também fazemos a seleção de material bibliográfico, que nós recebemos por meio de doação ou permuta, classificação, catalogação, a indexação, o controle de inventário e avaliação do acervo. Também fazemos o devastamento e descarte, quando necessário, do material bibliográfico. Também fazemos digitalizações de TCCs, dissertações e teses e controle de metadados no Perdmo e também no DSpace. E agora eu vou falar um pouco da memória de parte desses 25 anos da BCH, porque eu estou aqui já há 17 anos, eu entrei para o meu concurso público em 2004. Então eu tenho algumas imagens para relembrar alguns momentos que nós passamos aqui. Essa primeira imagem, do dia 21 de maio de 2008, foi uma das inúmeras reuniões que nós tivemos, reunião geral de bibliotecários, com o antigo diretor de sistema. E nós estamos aí no auditório aqui da BCH. Já essa segunda imagem, que é do dia 16 de julho de 2008, foi um simpósio de história, que foi inclusive organizado pela professora Adelaide Gonçalves, do curso de história. E a biblioteca de Ciências Humanas, né, que é a BCH, nós entramos com um estande para fazer a propaganda, digamos assim, para disseminar a cultura aqui na biblioteca e na universidade de preservação do acervo. Nós fizemos uma campanha, entramos com um estande com uma campanha de preservação do acervo. Na foto estamos eu, um antigo terceirizado aqui da biblioteca que trabalhou conosco durante muitos anos, mais de 10 anos, que se chama José Glauber Nilson, e a colega Josete, que é bibliotecária também, e atualmente está cedida para a CGU. Nessa outra foto, do dia 26 de novembro de 2009, estou eu na nossa sala antiga, que se localizava no primeiro andar da biblioteca,
montando a nossa árvore de Natal. Já na segunda foto, também outra reunião no nosso auditório, onde estão presentes a colega Lurdinha, que já faleceu, também bibliotecária, e Josete, que, como eu já disse, bibliotecária, atualmente está na CGU. Aí são memórias dos nossos inventários, né, que nós fazíamos durante o mês de janeiro, e agora, esse ano que se aproxima, nós vamos retomá-lo pós-pandemia. E aí, na foto, estamos eu e o Glauber Nilson, e também eu e a Josete, fazendo a nossa parte do inventário. Aí estamos na primeira foto do dia 1º de setembro de 2010, na nossa antiga sala, no primeiro andar, vestindo a campanha de preservação do acervo, a camisa da campanha de preservação do acervo, né? Estamos eu, a colega Josete, bibliotecária, a Mônica, que era auxiliar administrativo e já está aposentada atualmente, e a colega Lurdinha, bibliotecária, que já é falecida. E na segunda foto, é um momento de descontração também na nossa sessão, que funcionava lá embaixo. Quando eu entrei aqui na UFC, a biblioteca não era climatizada. Então, isso ocorreu efetivamente na nossa sala no dia 15 de março de 2010. Teve toda a instalação durante os meses de fevereiro e março, e nesse dia nós comemoramos com um bolo a instalação e funcionamento do nosso ar-condicionado. Na foto estão o colega Sérgio, Cléo, que também é bibliotecária, Socorrinha está atrás de mim, que é bibliotecária e já é aposentada, eu estou sentada. Ao meu lado, de camisa branca, é a Vanessa, que também é bibliotecária, a Mônica, que é auxiliar administrativo, já é aposentada, e a colega Josete, bibliotecária, que atualmente está na CGU. E essa foto do dia 17 de fevereiro de 2016 foi tirada não aqui na BCH, mas no prédio da BCCP, no auditório. Nós aí estávamos fazendo o nosso guia de catalogação e estão presentes nas fotos. Aí foi a culminância do guia, acho que foi o último dia, né, em que nós finalizamos tudo, aprontamos e partimos para a parte só de ajustes para publicar no site. E na foto estão as colegas Demi e Guaraci, que já estão aposentadas. De camisa listrada está o nosso colega Jefferson, que é bibliotecário, eu de camisa preta. Do meu lado, a Rafaela, Edvander e Irlanda, todos bibliotecários que contribuíram para este livro. Agora, a minha fala vai abordar a gestão de projetos de iniciação acadêmica desenvolvida na seção de representação descritiva e temática da informação, na BCH, no ano de 2021. Nós estamos com um projeto intitulado Catalogação de autores no sistema Pérgamo como estratégia de aprendizagem para discentes do curso de biblioteconomia. É o nosso time, né? Eu, como coordenadora, né, Lucélia Martins da Costa Silva, e as nossas bolsistas, Janaína Maciel Brasil e Josiane Souza Pereira. A quem eu desde já agradeço todo o esforço para executar da melhor forma possível as orientações sobre o projeto. Agradeço também todo o empenho e dedicação durante todo esse período de julho até agora e ressalto a participação delas nos encontros universitários e elas estão apresentando o nosso projeto para a comunidade acadêmica. O principal objetivo do projeto é proceder com o cadastro de informações sobre autores no sistema Pérgamo, contribuindo para a eficácia nos processos e nas boas práticas de catalogação na Biblioteca de Ciências Humanas da UFC, apresentando ao discente do curso de biblioteconomia as fontes de pesquisa utilizadas pelos bibliotecários. Pode passar. As atividades que nós desenvolvemos no projeto, né? São a apresentação do sistema Pérgamo, apresentação das fontes de pesquisa utilizadas para a catalogação, apresentação dos procedimentos de criação de autores no catálogo online e o cadastro de autores no sistema Pérgamo, seguindo as diretrizes de catalogação estabelecidas pelo sistema de bibliotecas da UFC.
que as diretrizes de catalogação, elas podem ser encontradas no site da BU, que é o www.biblioteca.ufc. As considerações finais sobre o projeto em si. Consideramos que o trabalho desenvolvido com as bolsistas no projeto foi bem sucedido e que também houve uma adesão satisfatória de bibliotecários e bibliotecárias na sessão durante o período de vigência do projeto. E no início do projeto, nós tínhamos um total de 6.289 autoridades com inconsistências para correção no sistema Pergamon, e hoje nós totalizamos com 6.225 autoridades corrigidas, né, foram corrigidos o seu cadastro no sistema. Obrigada. Muito bem, obrigado, colegas. Aqui estão os contatos, né? São os ramais da SRD e os e-mails aí das colegas Mani e Célia, que quiser entrar, tirar alguma dúvida, tá? E também parabenizar as colegas por esse momento de gravação. A gente vai fazer uma breve interação agora entre nós, só com algumas perguntas, tá? Porque a gente tem esse conteúdo, a gente disponibiliza também para a comunidade que não entende muito a nomenclatura da biblioteconomia, né? Os nossos termos mais técnicos. Bom, Lucélia, para o público que não compreende, né, a nossa tecnologia, a nossa área, tá? O que seriam essas autoridades cadastradas e quais esses impactos na busca de autores, no sistema técnico, na sua opinião? Bem, as autoridades que a gente cadastra no PERM são os autores, né, e os assuntos utilizados na catalogação dos livros. E a gente segue, né, as diretrizes estabelecidas no sistema, e alguns campos são obrigatórios de preenchimento, e que, caso esses campos não estejam preenchidos, quando o aluno fizer a busca por um livro, uma obra no sistema, vai haver um silêncio, né, na busca dele, caso essa base não esteja consistente, né, os autores, os assuntos não estejam bem cadastrados e bem elaborados dentro do sistema. Então, para esses autores e esses assuntos, nós chamamos de autoridades do catálogo PEP. O PERM se divide, né, na verdade, como se fossem duas bases de dados, né, a do bibliográfico e a de autoridades. Então, nós temos aí aspectos de catalogação e indexação que são contemplados aí nessas duas bases, não é isso? Bom, estendo meus parabéns, né, às bolsistas, que a produção realmente foi bem extensa no decorrer desse semestre, com o projeto de vigência de julho até dezembro, não é isso, Lucélia? Isso. E parabéns pela sua coordenação, viu? Teve curso firme e deu tudo certo. Obrigado. Obrigada a vocês também, a chefia, pelo apoio, né, nesse projeto, na execução do projeto. Que bom, que bom. Luane, agora os aspectos gerenciais, né? Eu lhe pergunto aqui, na sua opinião, em todo esse tempo, né, de chefia, com várias experiências a serem compartilhadas, né, nível gerencial, quais os principais desafios, na sua opinião, quanto a essa gestão setorial? Desafios são muitos, né? Mas eu vou citar só dois e vou ser bem resumida, né? Questão de infraestrutura, porque nós sabemos que nós trabalhamos no órgão público, né? E como todos os outros, nós temos problemas gerenciais em relação a isso que fogem à nossa alçada. E um outro desafio é lidar com pessoas, né? Gerenciamento de pessoas é bem desafiador, porque nós trabalhamos com pessoas de temperamentos e entendimentos diferentes dos nossos, e nós temos que estar sempre alinhados para que o trabalho tenha uma fluidez, né? Que tudo ocorra da melhor maneira, respeitando e sabendo ouvir opiniões contrárias a nós. Então, basicamente, são essas duas dois itens que eu considero mais desafiadores. E o desafio maior também é essa gravação de hoje. É desafiador. Gente, muito obrigado mais uma vez, tá? Estendo minhas saudações a todos os colegas da SRD, agradecendo aqui a toda a equipe, né, pelo apoio durante esse evento,
e convidar você que está nos assistindo, nos ouvindo, tanto aqui ao vivo, né? Ao vivo, porque a gente está exibindo esse vídeo durante uma transmissão ao vivo. Quanto você que está nos assistindo e ouvindo posteriormente, para continuar conosco aqui no Puri Saberes, no nosso canal, e também aí na Podosfera, tá? Muito obrigado, então, a gente segue com a nossa programação. Até mais. Muito bem, as colegas Lani e Lucélia disseram que estavam nervosas para a gravação, mas não teve isso não. Parabéns, colegas, muito orgulho do trabalho de vocês, tá? Desejo aí já boas festas, vocês que estão aqui acompanhando, né, que são do setor, e estamos caminhando aí para o nosso recesso, né, com metas aí a serem traçadas para 2022. Bom, Lucélia está aqui, orgulho de fazer parte da SRD, Lani diz que é muito bom rever os momentos, e principalmente a saudosa colega Lurdinha presente, que acompanhou desde o primeiro dia da graduação e que se tornou colega de trabalho. Joana diz que as lembranças são lindas, parabeniza Lucélia pelo projeto, e Lucélia agradece, né? Se quiser comentar no chat também, eu vou apresentando aqui, tá? Professora Virginia está com a gente aqui no chat, professora Virginia já entra aqui na sala para proferir, né, a nossa palestra enquanto representante docente do DECINF UFC. Bom, nesse momento nós temos também mais uma apresentação, tá? Que é do colega Jefferson. Ele se disponibilizou a participar conosco, trazendo um pouco da dissertação, né? Ele também é uma palestra gravada, tá? Vou jogar aqui para vocês, vocês me confirmam se o áudio chega ok. Obrigado, Jefferson, também, que está nos assistindo, por ter aceitado. Deixa eu ver se é isso aqui. Acho que não chegou ainda aí, né? Foi. Bom, vou deixar vocês então com o Jefferson, dissertação que teve como orientadora a professora Virginia, tá? Olá a todos, me chamo Jefferson Leite, bibliotecário responsável pelo setor de catalogação da Biblioteca de Ciências Humanas, e vou apresentar para vocês um trabalho que foi baseado na dissertação de mestrado, com o título Descrição de Recursos Bibliográficos e Marketing, Estratégias de Conversão para Formatos de Intercâmbio Multiplataforma. Essa dissertação teve a orientação da professora Virginia e contemplou alguns aspectos relacionados à representação da informação bibliográfica em ambiente web através de metadados. Quanto à introdução, nós temos que a necessidade de tratamento adequado dos cabeçalhos de autoridade, como os de nomes e assuntos, demandaram a criação de modelos conceituais e padrões a serem adotados internacionalmente. Na catalogação temos diversos padrões, alguns deles são importantes para a promoção da interoperabilidade e recuperação da informação bibliográfica, tanto dentro do sistema para catalogadores, como externamente, para os usuários que consultam o catálogo público. O modelo conceitual entidade e relacionamento, desenvolvido por Peter Shannon em 1976, foi adotado como paradigma no contexto da catalogação, por meio do fornecimento de diretrizes para os requisitos funcionais para registros bibliográficos. Esses requisitos funcionais contemplam alguns aspectos que envolvem basicamente o autor, o assunto e a obra. E para promover o relacionamento entre essas três dimensões, se incorporou o conceito de modelagem, o modelo entidade relacionamento. Se ouve muito mais sobre o modelo entidade relacionamento na área da ciência da computação e sistemas de informação. Mas a IFLA, quando criou os requisitos funcionais, incorporou muito bem essa filosofia dentro da sua documentação. A codificação do modelo no ambiente web é operacionalizada por esquemas de metadados descritivos. O
orientar o seu domínio bibliográfico. Esses metadados que foram objeto da pesquisa são baseados em sistema em metadados XML, que é uma linguagem extensiva desenvolvida no âmbito da web semântica, amplamente utilizada hoje em dia para descrição e interoperabilidade de informação entre sistemas. E quais são esses esquemas de metadados aplicáveis ao nosso domínio, ao domínio bibliográfico, utilizado aqui na catalogação? A Biblioteca do Congresso Americano desenvolveu 3 esquemas de metadados baseados em XML. O marco XML, que contempla todos os campos, subcampos, indicadores e marco, o esquema de metadados de autoridade, o NADS, e o esquema de metadados descritivos de objeto, o NODS, que contempla os assuntos tópicos e aquelas informações que são utilizadas na catalogação para cobrir os assuntos, né? Inclusive autores, como o campo 600, por exemplo, que entra como assunto, são representados através deste esquema. Quanto à justificativa, a aplicabilidade destes esquemas de metadados descritivos não se limita à reprodução linear de indicadores, campos e subcampos do formato marco, mas ampliará seu potencial descritivo. Portanto, estamos falando não apenas de uma conversão automática de um campo 100 ou um campo 150 para o metadado digital correspondente. Estamos falando de uma exaustividade da descrição, de uma semântica mais enriquecida para os relacionamentos entre autor, assunto e obra dentro de um contexto semântico. E essa semântica é representada digitalmente na web. Preparar a descrição bibliográfica para o cenário multiplataforma e que paradigmas relacionais emergentes como os adotados pelos requisitos funcionais figura como estratégias para viabilizar a integridade e o acesso aos recursos bibliográficos, como dito anteriormente. Esse gráfico ele mostra um pouco da hierarquia dos requisitos funcionais dentro do modelo conceitual. O modelo conceitual está no nível superior, e nós temos um desdobramento dos requisitos funcionais, de um lado, para dados de autoridade, e do outro lado, dados de autoridade de nomes, e do outro lado, dados de autoridade de assuntos. E aí nós temos um conjunto de atributos muito grande, e quem está acompanhando essa apresentação pode consultar no site da IFLA, a documentação dos requisitos funcionais, e vai ver um grande volume de termos, de conceitos correspondentes a esses dados de registro de autoridade e assuntos. Tem um ponto em comum entre eles, que todos são baseados nesse modelo, entidade-relacionamento. Entidade-relacionamento também bastante utilizado no conceito de modelagem de banco de dados. Os requisitos funcionais para dados de autoridade de assunto vai contemplar nesta pesquisa aqui, nós já estamos entrando um pouco na parte empírica da pesquisa. Na esquerda, nós temos aqui o formato legível por máquina, né, o marco 21, e à direita nós temos o desdobramento do esquema XML. O esquema XML é uma linguagem com metatags reconhecidas por humanos, nós vamos por mais à frente na conversão. E abaixo nós temos o marco XML, o esquema utilizado para descrição de dados de autoridade, BATS, e o esquema de metadados de objeto que é utilizado para descrição de assuntos. Esse é mais utilizado para indexação, porque vai envolver, por exemplo, o campo 650, o campo 600, vai envolver o campo 651, geográfico, enfim, ele vai envolver uma série de elementos do formato MARC que são costumeiramente utilizados para indexação de assuntos. O objetivo geral é pesquisar estratégias de conversão dos dados de autoridade de nome e assunto do formato MARC, a fim de representá-los nos esquemas de metadados MARC, XML, NADS e NODS, com ênfase na redução de perda de informação e enriquecimento semântico baseado na estrutura conceitual dos requisitos funcionais, estrutura conceitual baseada no modelo entidade de relacionamento criado por Peter Schneerloh em 1976. Né, objetivos específicos, mapear os campos de autoridade de nome e assunto do formato MARC, bem como as entidades definidas nos requisitos funcionais. Que entidades são essas? Nós temos os requisitos funcionais, autor, assunto e obra, e uma série de estratégias de relacionamento entre eles. Correlacionar os campos com propriedades e atributos dos metadados digitais. Vamos ver daqui a pouco, marco XML, NADS e NODS, da Biblioteca do Congresso.
o setor responsável da biblioteca do Congresso, que desenvolveu esses metadados baseados no formato macro. Identificar a representação dos recursos catalogados em marco 21 nos metadados digitais acima a partir do modelo entidade de relacionamento dos requisitos funcionais. Quanto à metodologia, essa pesquisa teve um caráter exploratório e descritivo, propiciado por levantamentos bibliográficos e documentais. Foram delimitadas duas categorias de registro e marco, divididas em dados de autoridade de nomes e assuntos, contemplando os grupos 2 e 3 dos requisitos funcionais. 2 e 3 são os grupos que lidam com nomes e assuntos, respectivamente, são aqueles campos dos requisitos funcionais onde se encontra toda a relação semântica, os atributos, relacionamentos entre autor e assunto, que foram extremamente úteis para o desenvolvimento dessa pesquisa. O mapeamento das entradas que envolvem assuntos tópicos, além do campo 650, inclui também outras variantes, quais sejam o campo 600, o nome do autor pessoal responsável pelo conteúdo intelectual vai entrar como assunto, 610 entidades, 611 eventos e 631 nomes geográficos. Traduzindo isso aqui para o esquema de metadados MODS, seria este o esquema mais adequado para a descrição, como vamos ver daqui a pouco, que é o esquema XML que cobre os assuntos e seus atributos. Relacionamentos entre nomes pessoais de família, entidade e obra, este é um quadro adaptado da IFRA, ou melhor, do FRBR, né, dos requisitos funcionais, onde temos algumas possibilidades de relacionamentos baseados, por exemplo, no autor pessoal, relação com o nome anterior, relação com o nome atual, relacionamento com forma linguística alternativa, nome de família, nome de entidade e as possíveis relações. Isso aqui é o que vai enriquecer a representação descritiva nos esquemas de metadados XML, quando fizermos a conversão do formato MARC para o esquema correspondente, como mostraremos a seguir. Na fase preliminar do mapeamento de autoridades de nomes, esse aqui é um fluxograma que vai mostrar como que esse esquema de metadados é estruturado. Nós temos um nível de topo, né, mais elevado, uma hierarquia superior. O nome, parte do nome, descrição, subdivisão, ou melhor, subdivisão geográfica, né, e os atributos relacionados a essa subdivisão geográfica, país, província, território, enfim, tudo isso contemplado no esquema de metadados, neste caso aqui, o MODS, que é o metadado de descrição de objeto, o assunto, que a gente vai ver mais à frente. Pronto, essa aqui é a parte que lida diretamente com a conversão propriamente dita. À esquerda nós temos o registro MARC, um registro que não é autoridade, é um registro bibliográfico. E nós temos aqui à direita o esquema MARC XML, que é o mais genérico para a representação deste esquema. Nós temos ali a representação do campo 100, nós temos o nome do autor, nós temos a data. Percebam que nós temos lá em cima uma designação explícita do campo 100 e os indicadores. E nós temos abaixo, intercalado pela tag 650, pelo assunto, uma relação de termos tópicos, né? Psicologia, afeto, emoções, etc. A diferença entre esses dois registros é que o da direita ele consegue ser legível por sistemas habilitados à lei arquivos XML. Então, nós podemos interoperar esses metadados com um volume muito grande de sistemas que sejam capazes de ler este conteúdo. Evidente que o usuário, quando vai fazer a busca, ele vai ter uma interface amigável, né? Ele não vai ver assim, diretamente o código limpo, como nós estamos vendo aqui. Mas isso é importante para você perceber o enriquecimento semântico da representação de um sistema que é legível por máquina, que é o MARC, para um sistema legível por humanos, que é um esquema legível por humanos, que é o MARC XML baseado na linguagem extensiva. Essa aqui é uma outra representação, com a diferença de que nós agregamos o campo 400 para mostrar as formas variantes de nomes. E o MARC XML também tem essa característica, porque ele pode representar quantas variações forem possíveis no sistema. Portanto, se eu tenho no formato MARC uma variação de três ou quatro formas variantes de nome, eu também vou ter essa mesma representação no MARC XML. E isso é extremamente importante, porque eu posso estabelecer mais relações com outros campos semelhantes. E aqui eu posso agregar, por exemplo, a fonte positiva de dados. Eu tenho ali o correspondente 670, nome do autor, indicadores, enfim.
Portanto, eu não fico engessado com o formato legível por máquina, eu transfiro isso para uma linguagem legível também por humanos, legível por máquinas, e apto a ser lido por diversas plataformas, inclusive plataformas móveis, bastante utilizadas hoje. Essa aqui foi uma conversão de um esquema de metadados de autoridade. Nós temos ali um campo, não é uma marca autoridade, mas é um marco bibliográfico ainda, né? O marco autoridade, isso está ali, ó, fonte positiva de dados. Portanto, nós temos aqui o nome da autora, e ali na direita vocês têm variant type, né, que é tipo variante ou forma variante de nome. É um elemento superior, ele intercala outros, que são a sua subdivisão. E se eu tenho um sobrenome que muda, e se eu tenho formas variantes de nome, eu vou incluir dentro desta tag. Então, eu tenho ali a parte de um nome, eu tenho ali um pouco da história desse nome, que seria mais ou menos o equivalente ao campo 500 do formato MARC, né, se eu precisar criar uma nota. Então, essa mesma estrutura e representação que eu tenho à minha esquerda, no formato MARC, eu vou ter também XML, neste caso, um esquema XML MADS, de autoridade. Né? Aí eu saio do sistema de automação de biblioteca e posso transferir esses dígitos para diversos aplicativos, diversas plataformas aptas a ler o documento XML. A aplicação do MADS aqui é a mesma situação, com a diferença de que estamos fazendo uma relação funcional entre um autor, que nesse caso não é necessariamente um autor, mas vai ser um organizador de uma coletânea. Portanto, eu tenho um nome, uma autoridade pessoal que entra como responsável intelectual pelo conteúdo, ou seja, um autor, mas no outro momento esse autor entra como compilador, coordenador, organizador de coletâneas. Portanto, esse MADS me dá essa flexibilidade também de incluir essa pessoa nessa condição que a gente vê ali embaixo. É role, né? R-O-L, que está ali entre as claves, que quer dizer a função desempenhada por esta pessoa, nesta obra em particular, no caso aqui, o organizador. Então, percebam que abaixo, ou entre as tags de função, designação de função, nós temos a ocupação, que é do nome pesquisadora, e nós temos a função desempenhada nesta obra. Então, essa pessoa, essa autoridade de nome pessoal, entra aqui como organizadora da coletânea. Então, eu tenho essa flexibilidade com o formato MADS. Eu posso tirar do formato MARC e posso descrever de forma exaustiva e completa, inclusive estabelecendo relações com outras obras, relações de função, relações de criação de conteúdo intelectual, relações de data. Tem uma série de metadados que eu poderia colocar aqui, que evidentemente por questão de espaço eu tive que sintetizar, mas é para ter uma ideia da riqueza desses esquemas de metadados da Biblioteca do Congresso, né? Esse aqui em particular de autoridade. Agora a gente parte para o MLDS, que é aquela codificação dos esquemas de metadados que é utilizado na indexação. Eu tenho ali, aqui é uma autoridade baseada no assunto, né? Um assunto tópico. Então, eu tenho 150, termo tópico, e eu tenho as subdivisões relacionadas, seriam ali as remissivas, né? E, ou melhor, os termos relacionados, né? 450. E percebam que no esquema MODS à minha direita, eu posso incluir um link, um identificador único, né? O URI que aparece ali no canto. Evidentemente, que geralmente quem faz isso é o sistema, você faz dinamicamente. Portanto, é mais uma flexibilidade, um dinamismo nas relações que podem ser estabelecidas entre palavras-chave, descritores semelhantes. Eu posso recuperar uma obra, um autor, a partir de um ou dois descritores por meio de uma URI. E temos ali uma nota pública geral, que seria o campo 500, 850, perdão, 680. O 680 lá embaixo tem uma descrição. E ao transferir para esse outside, eu consigo também proporcionar ao sistema a leitura e identificação deste valor de metadado e corresponder com outras informações. É uma nota pública geral. E percebam que tem ali também um dado geográfico, Brasil, temporal, século XX. Então eu tenho quantos metadados puder dispor para descrever esta autoridade de assunto, né? Ou este assunto tópico.
Lá no site da Biblioteca do Congresso Americano, na documentação do MODS, nós encontramos todo o conjunto de metadados que são aplicáveis à representação temática, ou indexação dessas informações. Né? Isso aqui é apenas um pequeno esboço, apenas uma pequena representação da riqueza deste esquema de metadados para, neste caso aqui, para indexação. Os subelementos para descrição de objetos, neste caso relacionado a eventos, tá? Nós temos ali um assunto, gestão do conhecimento, recuperação de informação, enfim, temos a subdivisão geográfica, temos ali o ano do evento, temos a descrição e, mais uma vez, uma diversidade muito grande de elementos de metadados que podem ser incorporados aqui. A partir de um único nome de evento, da sua data de realização, da sua edição, nós podemos recuperar autores e títulos apenas com esses dados que nós obtivemos da conversão de marca, né? Ou seja, nós não engessamos o sistema, nós não ficamos presos apenas no marca. Nós levamos esses metadados para um modelo extensível, permitindo que outros sistemas possam trocar essas informações e correlacioná-las. Certo? Bem, concluindo, os esquemas de metadados alvo da conversão, além da notação semântica que propiciam, ampliam a capacidade descritiva e os vínculos entre entidades do domínio bibliográfico. Como vimos há pouco, não se trata apenas de uma conversão direta, ou uma troca no campo sem por uma tag com nome autor. O que nós vimos há pouco foi uma ampliação da capacidade descritiva, uma ampliação das relações entre atributos do domínio bibliográfico, que envolve, por exemplo, como vimos agora há pouco, no evento, né? A edição do evento, o título, o local de realização, enfim. Então, todas essas informações relacionadas dinamicamente através de um esquema de metadados legível por humanos, por uma tecnologia baseada em XML. Sua aplicabilidade está inserida na ambiência multiplataforma, que inclui dispositivos como tablets, né? Dispositivos móveis, tablets, smartphones e laptops, né? Grande parte dos usuários hoje utilizam informações que não estão presas ao suporte. São informações que estão aí fluídas pela internet, acessadas através de pequenos arquivos que são transferidos por essas tecnologias XML. Daí a importância do estudo da capacidade descritiva dessas linguagens. A integração de modelos conceituais, esquemas de metadados baseados na web, passam a figurar como parâmetros estratégicos capazes de operacionalizar conversões efetivas. Portanto, nós temos vários modelos conceituais. Uma entidade de relacionamento foi adotada pela IFRA para o SRBE, porque lida muito bem com essa relação entre propriedade, atributo e suas relações. Os requisitos funcionais trabalham com autor, obra e assunto. E lidam dinamicamente com essas relações. Por isso que houve uma incorporação muito boa do modelo entidade de relacionamento com a catalogação. E é importante que quem esteja escutando catalogação, quem esteja iniciando na biblioteconomia, se aproprie da documentação da IFLA sobre catalogação, ou melhor, sobre o modelo conceitual utilizado nos requisitos funcionais, porque é uma área que carece de muita pesquisa no Brasil ainda. A gente vê diversas publicações em espanhol, inglês, na SAGE, na Emerald, na Web of Science, enfim. Mas é importante a gente enriquecer a base de conhecimento no Brasil sobre o modelo conceitual e a modelagem, entidade e relacionamento aplicada à catalogação. Neste caso da pesquisa, eu trabalhei com conversão de metadados. Você pode trabalhar na perspectiva da busca da informação pelo usuário, você pode trabalhar na perspectiva da segurança da informação, você pode trabalhar na perspectiva da interoperabilidade com modelos mais sofisticados, como o RDF, que é utilizado pelo repositório institucional MySpace, e por aí vai. Então, a possibilidade de pesquisas é muito grande nessa área da modelagem conceitual. Muito obrigado pela atenção de todos, um forte abraço, até a próxima. Obrigado, colega Jefferson. Cadê os comentários?
eu me perdi aqui pela complexidade do assunto, certo? Lucélia dizendo que é enriquecedor para os discentes e parabeniza também pelo trabalho. Quando a gente fala em controle de metadados, é isso aí que o Jefferson apresentou, né? A questão aí da interoperabilidade e de analisar minuciosamente como estão, né, os aspectos de recuperação de informação, tá? Agradecer então a você que está aqui. Ainda hoje, nós temos aí uma extensa programação, certo? Teremos agora a professora Virgínia, que já está aqui conosco. Ainda teremos o colega Fabrício, que gentilmente aceitou estar aqui nessa tarde. Teremos algumas apresentações de trabalho com as estagiárias da BCH. E aí, iniciaremos aí um pouco a discutir hoje também sobre coleções especiais, tá? A gente tem dois depoimentos aqui sobre coleções especiais que vamos exibir ainda nessa programação. Professora Virgínia, no seu ok, eu lhe trago para a tela. E aí, Fabrício, está aqui no chat. Obrigado por aceitar o nosso convite, tá, colega? Já o Fabrício vai estar aqui também. Pronto, já lhe vejo. Bem-vinda, professora, boa tarde. Boa professora tarde. Virgínia foi a responsável por eventos nacionais e internacionais importantes aqui para a área, nesse ano aqui no canal, tá? Gratidão, professora, a palavra está com a senhora, bem-vinda. Ei. Ai, pessoal, boa tarde, né? É sempre um prazer estar aqui conversando com vocês, né? E nesse momento tão complexo. Eu vou me apresentar, né? Eu me considero uma pessoa parda. Eu estou aqui no gabinete que eu ocupo na universidade, não deu tempo nem de eu ir lá no Edvander hoje. Vocês estão vendo que a minha sala toda enfeitada, né? Tem uma bruxinha ali pertinho da minha cabeça me orientando, tem a Declaração Universal dos Direitos do Homem, tem um monte de bichinhos. E eu tenho os cabelos grisalhos em razão da pandemia, e agora eu assumi, não vou mais modificar, né? Eu porto óculos e eu estou com uma máscara azul, né? E, muito bom estar com vocês, né? Agradeço demais esse momento, né? Quero me solidarizar com tantas pessoas que foram mortas, né? Em razão da pandemia, por irresponsabilidades, né? Isso, pela falta de assumir a questão da vacina, e eu sempre vou dizer isso onde eu estiver. Muito obrigada por terem me chamado para esse evento. Eu vou tentar trazer alguma coisa, gente, eu não sei se vai contribuir para o que, né, para o que foi me pedido, mas eu vou tentar discutir alguma coisa com vocês aqui, tá bom? E antes de qualquer coisa, Edvander, se você quiser ir passando os PowerPoints, pode ir passando. Eu queria dizer que eu tomei a liberdade de trazer algumas imagens para cá sem que eu tivesse pedido o termo de consentimento livre esclarecido aos meus colegas. Mas eu trouxe para cá essas imagens porque eu considero como representações simbólicas de colegas bibliotecárias e bibliotecários que atuam ou atuaram nas bibliotecas da Universidade Federal do Ceará e, particularmente, na Biblioteca do Centro de Humanidades, né? Essas pessoas sempre estiveram envolvidas nas ações conosco na Universidade Federal, né, nos nossos projetos de extensão, como, por exemplo, o ProLer, né? Em outros projetos que também a gente vai falar, do Sinfogetes, por exemplo. E eu também queria dizer a vocês que eu fui bibliotecária da Universidade Federal do Ceará, fazendo prestação de serviço durante um ano e meio, mais ou menos. Eu e o Volney Oliveira, nós atuávamos na aquisição de bibliografias, né, da documentação, e nós éramos, como diz, orientados, né, supervisionados pela bibliotecária Edla. Né? Pode passar, Edvander, por favor. Bom, então, gente, como vocês podem ver, eu trouxe aí, né, como eu falei, né, essa foto do lado esquerdo, né, sempre tenho confusão quando eu faço isso, que eu estou nela, né, eu trouxe essa foto porque eu acho ela muito representativa. Né? Vocês observem que em 1991 eu ainda não estava na Universidade Federal do Ceará,
e eu ia para os eventos e me encontrava com as minhas colegas da Universidade Federal do Ceará, professoras e bibliotecárias. Na época só tinha mulheres aí, né? Vocês observem quantas de nós, né? E professora Fátima Costa, e nós resolvemos fazer essa foto, né, com o grande Roberto Freire, naquela época ele era grande. Né? E tem outros colegas, então vocês observem a Edla, que era minha chefe, né, essa pessoa que está muito sorrindo, é do lado da Ana, né? E tem outros bibliotecários, a Helena também está aí, Fátima Portela, professora Edna, que agora está na Paraíba. Então, observe, gente, nós tínhamos uma relação muito grande. E, do outro lado, nós temos a nossa querida Norma, né? E, de novo, a Helena e a Socorro, né? Na época do Proler, né? Que as pessoas participavam assiduamente. A biblioteca tinha um papel importantíssimo na época do Proler. Pode passar o próximo, por favor, Edvander? Edvander? Pronto. Nessa outra foto, gente, é o Proler de 2009. Então, vocês observem, nós, os bibliotecários, as bibliotecárias da Universidade Federal do Ceará, e atualmente bibliotecários também, porque vocês estão vendo o Nonato ali no cantinho, né? A Eliene, a Dolores, né? E outras mais, né? Norma do outro lado ali, né? Então, observem, a Joana, tendo essa, né? Esse era um curso que era dado pelo um engenheiro, né? Lá do Hospital das Clínicas, né, de São Paulo, que ele veio dar um curso aqui, né, para se aprender a trabalhar, né, com as imagens. E o professor Hamilton estava aí, né, colaborando, e a Joana ali do outro lado. Então, observe, gente, esse momento ele é um momento muito rico, não dá para a gente pensar somente que estamos comemorando, né, 50 anos, 60 anos, né, das bibliotecas aqui da Universidade Federal, mas para dizer que esses momentos eram momentos de muita afetividade, de muita, né, de muita relação com o departamento. Né? Pode passar, Edvander, por favor. E por isso que eu quero dizer, gente, que eu percebo que essas fotos todas, elas são representações que espalham a relação duas e dos colegas bibliotecários e bibliotecárias da UFC, os professores do curso participando de eventos da área no contexto nacional. Quer dizer, essas representações imagéticas, certamente que elas vêm mexer, né, com as nossas memórias e vêm ao encontro do que o Peirce chama, né, de ideia de representação, como estar no lugar de e ter relação com. Eu estava assistindo a apresentação agora do Jefferson, que eu aprendi tanto com ele, né? Quando ele fala de metadados, talvez as pessoas não se dêem conta, são realmente representações relacionadas com os documentos que está se, né, que está se representando os conteúdos, não é isso? Essa proposta de Peirce também, ela vem ao encontro do professor Jangui, que vocês assistiram semana passada, eu acho, né? E que ele nos traz a ideia de representação como represença, ou seja, uma presença nova, a partir de um registro, de uma captura pelos órgãos dos sentidos. Então, a gente não pode pensar que a representação ela é solta no mundo. Não. Ela está associada aos nossos órgãos dos sentidos. Pode ser um, pode ser dois, pode ser três, pode ser quatro, pode ser cinco. Né? E tudo isso, gente, faz com que a gente, enquanto a gente, quando a gente está cognitivamente relacionado ao nosso ambiente, né? Então aí a gente constrói as representações internas, né, desse ambiente, ou inversamente, o que ele chama que a gente retorna ao ambiente. Né? E é interessante, gente, por quê? Porque quando nós trabalhamos com representação no contexto da informação, a gente perpassa por tudo isso aí. Vou já falar nisso lá na frente. Todos esses elementos, gente, eles vêm mostrar para a gente que representação ela está na consistência do ser humano, né? E Brentano, que é um psicólogo alemão, ele diz que os eventos não são governados por leis físicas, e sim por seus princípios mentais, representação interna, fisicamente instanciada de tais coisas, códigos físicos ou símbolos. Então, observem, as coisas não acontecem linearmente como parece para muita gente. Né? Muita gente olha para a gente, para a nossa representação, para o nosso trabalho, como se fosse uma coisa pequena. E aí, quer dizer, quando a gente pensa em representação, está no mundo.
Se você pensar nesse exemplo que eu coloquei aí, né, o mapa de Fortaleza, esse mapa político da cidade de Fortaleza, mas eu não quero olhar para ele como um mapa político. Eu achei tão bonitinho esse mapa, faz tempo que eu peguei esse mapa, que eu comecei a observar, gente, um monte de coisas interessantes. Por exemplo, lá em cima, eu observo como se tivesse uma lesma lá em cima, com as antenazinhas olhando para a gente, não é isso? Ah, no meio do mapa, se vocês olharem, pode passar, Edvander. Edvander? Oi, pronto. Então, no meio desse mapa, se der para... Pronto, no meio desse mapa, vocês observam que tem algo parecido com uma bota. Aí começa, a gente começa a pensar, o mapa da Itália é uma bota, né? Aqui no finalzinho, a gente observa como se fosse, sei lá, um cachorro-leão, sei lá o quê, e assim sucessivamente. Então, vocês observem nesse mapa, que no meio do mapa, aqui no verdinho, lá no finalzinho, perto da lesma que eu vejo uma coisinha, sei lá, parece um cavalinho, etc, etc. Então, o que, que a gente pode pensar? Né? Que a representação ela está por todo canto. Porém, se faz necessário que, ao se pensar em representação da informação, a gente tenha consciência da sua finalidade. Né? Então, por isso que o professor Meunier, ele coloca que talvez a gente não falasse de representação, mas a gente substituísse o conceito de representação por informação. Então, vocês observem, gente, isso é uma riqueza para a gente pensar. É algo que é para a gente realmente compreender a complexidade do nosso trabalho, não é isso? Esse autor chamado Smoleski, ele diz que não é somente por informação, mas por grupos de informação que suportam inferências em situações prototípicas ou de modelos. Então, você estrutura alguma coisa para tentar recuperar. Quando o Jefferson coloca os metadados, né, é como se fossem modelos. É como se fossem, não, são modelos, né, são protótipos. Tá? Por favor, Edvander, pode passar. Nesse sentido, tem um grande... que é um engenheiro, mas é um cientista da inteligência artificial, né, que é o Filizin, que ele defende nos sistemas representação expressa cartas, ou, perdão, certas generalizações confirmando, né, no contexto de uso. Então, quando você vai pensar numa unidade de documentação, que eu gosto de chamar unidade de documentação, porque um artigo é uma unidade de informação, então eu chamo unidade de documentação, quer dizer, a gente tem que pensar para quem? Para quem é? Com quem é? Com o que eu estou trabalhando? Seja museu, seja arquivos, seja as bibliotecas, e etc, etc. Né? Então, nessa perspectiva, a gente vai pensar que quando você trabalha com representação temática da informação ou representação descritiva da informação, você está trabalhando no que a gente pode chamar de nível semântico, na busca de significado que é proposta por Saussure ou no sentido como é proposto por Peirce. Então, representação de informação em unidade de documentação, seja descritiva ou temática, estabelece conexões entre os eventos extrínsecos e o estado atual. Pessoas com que leu o seu, né, com que leu ou está lendo, ouviu de alguém, ou seja, nós estamos associando com as nossas leituras de mundo, como diria Paulo Freire. Um exemplo simples, eu até discuti segunda-feira com meus alunos, é quando eu penso em fio, né? Então, você tem aqui várias expressões de fio, linha, né, fiada e tecida, porção de metal, corrente de líquido que cai sem despregar, né, bater um fio, passar um fio, né, pôr um triz, né, fio de pedra, e etc, etc, etc. Então, vocês observem, pode passar, Edvander, a questão, né, da realidade da representação, ela é algo que ela extrapola. Por quê? Porque, em realidade, essas representações têm funções de categorização, que, conforme Jean Rose, se propõe o quê? Quando você categoriza, você classifica, você dá apoio à explanação e você dá sustentação ao espírito. Tudo isso numa perspectiva, né, cognitiva. Mesmo que seja a pessoa entende, ah, isso é uma besteira, a pessoa está com esse livro com o nome dele aqui, nome, ó, o título dele, Simplificando a Governança de Dados. Bacana, esse título é legal, né? Mas eu não sei o que é governança, eu não sei o que é simplificando, eu não sei o que é dados. Então, observe,
todas essas questões, elas são profundas para a gente pensar. E na década, em 2000, eu comecei a pensar, que até agora não acabei ainda, né, num modelo de cognitivo de representação no contexto da informação, no contexto da repressão, da representação indexical, onde eu tenho três elementos importantíssimos, que são o quê? Vocês observem, o bibliotecário, né, o autor e os usuários. Todos esses atores, eles têm as suas representações de mundo, e dentro das suas representações de mundo, eles têm as suas representações só de um pedacinho, né, só de um pedacinho. Então, para cada um desses elementos, a gente vai pensar numa possibilidade praticamente infinita de entendimento. Pode entrar. É, por exemplo, um bibliotecário, ele tem a sua representação de mundo, e quando ele vai ler um livro, ele vai capturar a representação que foi posta naquele documento pelos autores. Não é isso? Um usuário, quando ele vem pegar esse documento, é interessante, por quê? Porque ele tem a representação de mundo dele, tem a representação do documento que ele acha que ele conhece ou que ele vai atrás de buscar alguma coisa, e essa representação também tem que coincidir com aquela representação que o bibliotecário, ou que o indexador, ou quem o nome que queiram dar, está estruturando. Então, observem, pode passar. Observem, Edvander, pode passar. Observem que quando a gente pensa todos os elementos, a gente vai estruturar mais especificamente as representações numa perspectiva dos conceitos que são representados. Porque as palavras do mundo, elas estão no léxico. Elas só têm substâncias e propriedades quando elas estão sendo entendidas ou utilizadas, né? Depois a gente tem como classificamos esse resultado, como elaboramos os conceitos em nosso espírito ou em nossa mente. Então, às vezes, a gente lê um texto 500 mil vezes e a gente não consegue entender. Eu já fui também, já fiz muita indexação também, né? Quando eu trabalhava no mercado. Então, vocês observem, eu tinha muita dificuldade. E eu nunca trabalhei só, eu estava sempre com a presença dos profissionais daquela área para me tirarem dúvida, né? Eu me lembro que eu tinha uma confusão enorme que eu fazia, metalúrgica e fundição. Então, eu tinha uma doideira, para mim tudo era igual. E não é, uma coisa está dentro da outra, mas não é a mesma coisa, né? Então, nessas indexicalidades, pode passar. Podemos utilizar o quê? Conceitos, termos, palavras ou sintagmas. Modernamente falando, inclusive com nova proposta de inteligência artificial, os sintagmas, eles são muito interessantes, porque eles são mais estruturados para aquilo, né? Eu gosto de brincar que bolo de batata doce não é bolo, é bolo de batata doce. Por quê? Porque bolo é tudo que é bolo, né? Agora, se eu caracterizo, se eu predico isso, eu tenho uma especificidade relacionada com aquilo ali, né? Frege, né, ele estruturou muito bem as questões dos conceitos e ele traz que tais conceitos podem ser caracterizados por um conjunto de atributos de definição, de intenção e de extensão. Quando você tem a intenção, você está falando na lógica formal, você está estruturando numa perspectiva taxonômica, que muita gente acha horrível isso, mas é nessa perspectiva que a gente vai compreender a coisa na sua essência. E o da lógica extensional, que é o conjunto de entidades que são, né, membros daquele conceito, mas que são simbólicas. Por exemplo, onça. Lá em cima, na lógica formal, eu vou dizer, eu estou falando quatro patas, né, isso, e tatatá, tututu, né? Quando eu estou dizendo que Virgínia é uma onça, aí é outra questão, não é mais aquela questão lá, é simbólico. É isso? Que ela pode ser uma onça do mato, uma onça braba, né? Tinha uma novela que tinha uma pessoa que era onça, que eu não lembro aqui o nome, Marruá, né? Então, observe, todos esses elementos, eles fazem partes. Não é do mundo, só do mundo de fora de nós, não, gente. Quando nós estamos trabalhando, por exemplo, a Lucélia, a Thelma, quem está trabalhando, né? Quem mais? Tem vários colegas que fazem indexação. Lucélia, Lani, Vanessa, Thelma, Erickson, Jefferson. Pro Jefferson, né? Todas essas pessoas, né? Então, eles estão numa complexidade, o trabalho deles é complexo.
e a gente acha que é uma bobagem, né? Bom, e aí o Medin, ele coloca que as categorias, por isso que são interessantes a gente pensar, elas são arbitrárias, nada do mundo em nosso sistema nervoso determina como devemos repartir as nossas observações. Ou seja, por isso que quando você está no sistema para um atendimento de usuário, você tem que estar atento à dinamicidade dos conceitos. Agora tem coisas, por exemplo, a gente tem N atividades, né? Quando eu vou aí na biblioteca, com a Divana e fica conversando um monte de coisa que eu não sei, né? Eu digo, o que é isso? Ele morre de rir. Bota um recadinho, não sei o que, tá. Um dia desse, meu colega botou a estrutura da comunicação oral, para a gente discutir, eu e ele, que a gente discute muito sobre isso, né? Ele colocou essas expressões que nós usamos no nosso cotidiano, TBT, ou TB, tá. Então, você vai colocando. Num sistema de informação, gente, tudo isso a gente pode brincar no nosso cotidiano, mas numa estrutura mais fechada, você precisa estar atento a isso, né? Então, por isso que Platão e Aristóteles vêm trabalhar os conceitos que eles são definidos pelas essências que fazem parte deles, né? Aí a gente coloca, por exemplo, aí, né, essas essências compartilham da mesma coisa. Sarkozy 2, né, incluiria todos os atributos definidores da categoria mais geral que é o vírus. Isso para quê? Para tudo? Não, tem um novo conceito aí, né, que é relacionado com o quê? Com COVID ou com a COVID, né, que é o verbo covidiar. Nós fizemos agora um trabalho com os meninos aqui do PIBI, né? Quando eu vou covidiar, significa que eu, igual como apareceu na época de quê? Na época do HIV. Né? Então, você pode ter a ideia, você vai covidiar para quê? Você vai covidiar porque você vai pegar todo mundo? Ou você vai covidiar porque você quer passar o vírus? Ó, passar o vírus é diferente de pegar, no sentido que nós usamos, né? Principalmente os mais jovens do que eu, né? Vamos para a pegação, não é isso? Então, todos esses elementos, gente, eles são necessários para a gente pensar. Eu coloquei um exemplozinho para vocês olharem aí, por exemplo, eu trabalhei com meus alunos, que eu amei. Pode passar, Edvana, por favor. Pronto. Guarda compartilhada de animais. Cadê o pessoal da indexação? Isso é direito de família, gente? Isso é família multiespécie? Isso é direito civil? Isso é guarda compartilhada do guarda municipal que está compartilhando ali na rua? Vocês observem, gente, é complexo. Então, por isso que a gente tem que pensar o tempo todo, né? De onde vem a interpretação semântica? Os significados que os livros têm são derivados. Eles significam algo apenas para nós, porque seus autores pretendem que eles tenham certos significados quando escrevem. Vocês acreditam que isso procede? Para a gente pensar. Né? Ah, de boas intenções, não sei se é o céu ou se é o inferno que está cheio. Né? Por aí a gente vai avançando na discussão. Isso é uma temática, gente, para a gente pensar mesmo. Né? Smith Medin, ela coloca um exemplo aqui bem bacana. Por exemplo, a existência de conceitos disjuntivos. Como é que a gente vai pensar isso? Vocês estão vendo essas três rosas aí, né? Essas três rosas, elas são a mesma coisa? Não. São casos o quê? Confusos. Por quê? Porque eu não sei, por exemplo, se essa primeira rosa que está aí, o que é que vocês acham? Bote aí no chat. Né? Quer dizer, para mim, claro que eu sei que essa primeira rosa, ela é o quê? Uma tatuagem. É isso? E esse rosa aqui no meio? E essa rosa aqui do lado? Né? Então, gente, vocês observem, a gente tem insuficiência geral em especificar características definidoras para a maioria dos conceitos. Podem estudar esses autores, né? Eles são maravilhosos, primeiro. Então, eles apontam, né, a limitação na captura de aspectos significativos, por exemplo, do comportamento conceitual. Sei lá. É, os conceitos, pode passar, Edvane. Vixe, Maria, eu esqueci de passar. Pode passar, já falei isso aí tudinho. Pode passar. Pronto. Né? Então, vocês observem que os conceitos independem
de uma conjunção, né, de características essenciais, contrariamente foi dito anteriormente. Por quê? Porque o mundo é dinâmico. Se eu estou falando principalmente da lógica simbólica, na lógica formal, tudo beleza. Não é isso? Ah, pode passar, Edvaldo. Aí, gente, eu coloco as referências, né? E eu queria deixar um pensamento para vocês, né? Que nós devemos controlar as nossas vidas. Nada pode ser deixado ao acaso. Devemos manter arquivos para recordar e tirar lições do passado, para preparar o futuro, mas, sobretudo, para existir no cotidiano. Não arquivamos nossas vidas, e muito menos pomos nossas vidas em conserva de qualquer maneira. Fazemos um acordo com a realidade, manipulamos a existência, omitimos, rasuramos, riscamos, sublinhamos, damos destaque a certas passagens. Isso é um filósofo Artieres, né, que ele coloca, que é arquivar a própria vida. Então, gente, muito obrigada. Eu acho que eu tentei falar bem pouquinho mesmo, para ver se tem alguma discussão. Tá bom? Muito obrigada. Quero agradecer a vocês, né? E eu sempre estou aprendendo muito com meus estudantes, com as pessoas que eu convivo, né? Com as pessoas do meio da rua. E é isso. Isso tudo é representação, tá? Muito obrigada. Obrigado, professora. Obrigado pela parceria de sempre. Aqui no chat, né? Estão aqui os nossos colegas, né? Aqui da BCH. Ele parabenizando, dizendo o quanto você é maravilhosa e grandiosa, tá? Tá aqui o da Joana, tá aqui o da Lani, seus ex-alunos, né? A maioria aqui. Oi, Joana. Lucélia. Joana disse que participou das atividades do Prolê, né? Legal. O Nonamente, sim, parabéns aos colegas da indexação. Aí eu ainda coloquei aqui uma anotação, né? Eu acho que vou chamar de anotação, que os estagiários e estagiárias já estão cientes, né, do que significa. Tá aqui, ó, no chat, hein? Lucélia, rosa, flor, laço rosa, símbolo, sim. Isso. Então, não sei se entra remissiva aí, né, Lucélia? Talvez sim, talvez não sei. Nota, né? Nota, desculpa, eu acho. Olha aí, ó, rememorando, viu? As aulas aí de indexação, tesauro. Kainan, gatinhos com coração. Bom, de pergunta, professora, nada não, mas a sua fala nos faz voltar no tempo, né? Na época da graduação, lá no quarto semestre, né? Indexação. Lá no curso de biblioteconomia aqui da UFC. Então, nesse momento, nostalgia e de leveza, né? Que a gente está aqui nessa semana. Isso nos dá, assim, uma emoção bem grande, sabe, professora? Tag, isso, Lucélia, tag. Tem um termo tag também, pronto. professora Virginia, nenhuma pergunta, então eu deixo um espaço aqui para suas considerações, tá? E a senhora já é de casa, né? Tá com a senhora. É isso, gente. Eu, na realidade, eu queria mesmo, com esse meio minuto, né, trazer coisas sérias, complexas, para a gente entender que nós não estamos fazendo coisas simples quando nós estamos trabalhando com representação, seja temática ou seja descritiva. Eu sempre coloco aqui, já conversei com a Edvanda várias vezes, quando você pensa em catalogação, as pessoas acham que é uma coisa boba, que é só pegar, não é... Olha a catalogação, gente, em perspectivas maiores. Por exemplo, se a gente está estudando determinadas doenças, né, hereditárias, congênitas, né, determinadas doenças que são muito de determinadas regiões, como aqui no Ceará nós temos, por exemplo, hanseníase, né, por um lado aqui, que eu não posso citar o nome aqui por respeito às pessoas, mas tem determinadas cidades aqui que tem muita hanseníase. Então, será que não era bom a gente mapear o nome dessas pessoas? Essas pessoas têm origem nessa cidade? Ou essas pessoas vieram de onde para esta cidade? Então, observem
A gente não pode pensar a catalogação como algo simplista. Não dá para você pensar isso, né? E quando você fala em indexação, representação indexical, por isso que a gente fala indexical, porque indexicalidade é complexidade pura, né? E aí você tem muitas, muitas questões para pensar. Não vamos olhar para isso como uma coisa menor da nossa área. Isto é realmente a espinha dorsal da nossa área. Ela é que faz com que a gente perceba outras possibilidades. Não adianta só você dizer, ah, isso é ciência. Não, não é verdade. Não é verdade. Quando você vai trabalhar, por exemplo, em ambiente de saúde, ambientes jurídicos, você percebe tudo isso. Vocês imaginam agora a grande quantidade de documentos jurídicos relacionados às questões LGBT. Qual é a terminologia desses documentos? Como é que esses documentos estão sendo escritos, redigidos? E nós vamos fazer o quê com isso? Né? Quando eu coloquei aquele exemplo ali do animalzinho, né? Eu não coloquei, foi na outra palestra que eu coloquei, os cachorrinhos que morrem nos hospitais veterinários, que deixam assinados, né, a saudade para os seus donos, a patinha desenhada lá. Isso é um documento, do ponto de vista arquivístico, que ele vai permanecer. E ele não deve ser jogado ali. Observe, gente, que todas essas relações são relações afetivas, relações cognitivas, memorialísticas. Então, é isso que eu penso que a gente tem que cada vez mais pensar, né, em algo realmente complexo, em algo muito complexo. E complexidade, basta ter um elemento para ser, basta ter dois elementos para ser complexo. Né? Só, né? Tendo um, tá beleza, mas tendo dois, né? Tá? Não sei. Né? Se vocês querem fazer alguma colocação mais, né? Eu estou aqui. Lucélia diz que a representação da informação é apaixonante. Jefferson complementa que é um oceano de possibilidades, e sim, e é, principalmente nas questões terminológicas, né? A gente pede a você, aluno, aluna, que desenvolveu aquela sua linguagem documentária, na disciplina de tesauro, né? Ou de indexação, desengavete, gente, desengavete isso daí, né, professora? Importante a gente estar fazendo esse mapeamento, né, terminológico e linguístico, isso engrandece a nossa área. Como a professora falou... Tem um detalhe, viu, Divander? Que não se pode pensar, o nosso grande problema é que a gente está fazendo isso com uma normativa internacional. Né? Ele é para seguir de parâmetro somente. Né? Eu estou me lembrando aqui, por quê? Porque Joana fez um trabalho, nossa senhora, eu guardo até hoje, tomara que ela não queira me tomar. Joana fez indexação daquelas mensagens bíblicas que ela pegava. Ela comentou aqui, ela comentou. Desengavetar o tesouro bíblico. Pronto. Outra pessoa, quem foi? Roseli, que fez dos coisas de marinheiro, como é o nome? De nó de marinheiro. Né? Outra pessoa fez dos fios de eletricidade, sabe? Tudo isso, gente, são coisas para a gente realmente pensar. Né? Eu fico muito impressionada quando eu vejo possibilidades para a gente que a gente não se dá conta. Por exemplo, você mapear quem trabalha em cabeleireiro, por exemplo, você ter todo o arquivo do seu cliente, da sua cliente, com todos os modelos, se ela for cortar cabelo, pintar, né? Outros, tirar a sobrancelha, né? Quer dizer, se você tem isso, você tem a memória dessa pessoa. E ninguém se dá conta disso. Isto é representação. Então, todas essas questões, gente, se eu pudesse discutir o dia inteiro, com um monte de gente sentada assim para discutir, né? Para a gente começar a olhar de outro modo. Olhar de outro modo. É algo muito, muito interessante. Na indexação no cemitério, né? Que é representação pura. Uhum. Então, não sei se era isso que a Edivanda queria que eu falasse, viu, Edivanda? Eu fiquei muito em dúvida. Eu achei que era... Os meninos trariam as práticas dele, a gente traria alguma coisa mais para bulir, né? Babulicamente, vamos dizer assim, tá? Tá ótimo. Professora, suas considerações finais e mais uma vez lhe agradecer por essa parceria durante esse ano. Vem aí CERTINF, né? A gente está com o calendário universitário aqui da UFC, vai até fevereiro, então CERTINF, uhum, lá em fevereiro,
A gente já deixa todo mundo aqui convidado, de sobreaviso. Sim, aqui, ó, mensagem do Jefferson aqui, seu eterno orientando, eleva a meditação. Suas considerações finais, professor. Bom, muito obrigada, viu, gente? Muito obrigada mesmo de estar aqui. Eu acho que a gente, quanto mais parceria a gente fizer, mais a gente aprende, né, todo mundo. E é isso, muito obrigada. Pode me tirar daí que eu vou assistir os colegas. Tá joia, obrigado, obrigado. Bom, agradecendo então a professora Virgínia, a vocês que estão aqui com a gente, a vocês que estão assistindo essa gravação, tá? É, eu preciso aqui trazer uma vinheta que eu não trouxe antes da gente seguir, né? Agradecendo a todo mundo pelas 100 mil visualizações aqui do canal e a nossa vinheta dos 5 mil. Me perguntam quem é artista da vinheta, Ariadna Matos, tá? Discente do curso de biblioteconomia aqui da UFC e que arrasa mesmo, certo? Então, a gente vai aqui para o próximo momento, teremos mais alguns depoimentos. E na sequência, a fala do colega Fabrício, ainda hoje teremos a colega Isabel, tá? Vai falar aí de comunicação interna, aqui no sistema de bibliotecas da UFC, né? Então, eu convido vocês a ficarem com a gente nessa maratona de comemoração. Vamos agora para um segundo momento dessa programação. A gente vai falar um pouco agora de coleções especiais, que também perpassam o universo de catalogação e indexação, tá? Teremos aqui na sequência três depoimentos, né, das colegas Vanessa, do colega Bosco e da Amanda Aline Pinheiro, que representa a Divisão de Preservação do Acervo do Sistema de Bibliotecas da UFC. São três profissionais que trabalham com essa questão de preservação e restauração do acervo. Um trabalho muito importante, minucioso, tá? E que nos possibilita deixar o nosso acervo sempre pronto para manuseio aí da nossa comunidade. Então, eu vou trazer primeiramente a colega Vanessa, que vai estar aqui com a fala em depoimentos gravados, ok? Trabalho na Biblioteca de Ciências Humanas. Trabalhar na Biblioteca de Ciências Humanas desde 2004, logo quando ingressei na UFC, foi e está sendo uma experiência muito rica, gratificante e desafiadora. Além do mais, essa área de Ciências Humanas é uma área que me atrai por demais. Tenho muitas afinidades. Ao ingressar em 2004, eu fui convidada a assumir um setor que na época se chamava Assistência ao Leitor, hoje Serviço de Assistência ao Usuário. Foi uma experiência muito rica atuar nessa atividade, haja vista que atender as necessidades de informação do usuário e o contato direto com esse público tornava as tarefas ainda mais desafiadoras. Buscando me aperfeiçoar ainda mais com os trabalhos desse setor, em 2015, ingressei no mestrado profissional de avaliação de políticas públicas, no intuito de avaliar o uso do portal de periódicos da CAPES
pelos docentes da área de Ciências Humanas e Faculdade de Educação. Mestrado esse que foi concluído em 2017. Em 2018, fui trabalhar na seção de coleções especiais, no intuito de colaborar com a organização desse setor. No cargo de tipógrafo, lotado na imprensa universitária, cujo diretor da época chamava-se Geraldo Jesuíno da Costa. Na época, o sistema de composição era manual e estava em transição para o eletrônico. Como eu tinha uma vasta experiência em composição, migrei para o eletrônico, cujo software da época chamava-se PageMaker, hoje o InDesign. Foram 24 anos de experiências. Com muita honra, pois estou lotado na Biblioteca Central de Humanidades, cujo diretor chama-se Ed Vander, e desenvolvo um trabalho de restauração de livros. São várias técnicas empregadas. Por exemplo, troca de capa, reforço de lombada, laminação, refilo, para deixar a obra em um bom estado para que ela possa voltar para o acervo geral. Muito bem, estou jogando aqui no chat novamente a playlist, tá? Dessa nossa programação para você disparar aí para geral. Daqui a pouco a gente tem Fabrício com a gente, tem Isabel. Temos aqui uma apresentação de produção técnica de duas estagiárias da BCH, que vão trazer um pouco dessa perspectiva, né, também de coleções especiais, tá? Representando a divisão de preservação do acervo do Sistema de Bibliotecas da UFC, a gente tem agora uma gravação enviada pela colega Amanda Aline Pinheiro. Tem lives de Amanda aqui no canal, tá? Bote lá, Puri Saberes, Amanda Pinheiro. Tem aulas aqui com essa menina, que realmente é uma colega preciosa para nós, tá? Do Sistema de Bibliotecas da UFC. Então, vou soltar aqui o depoimento da Amanda. Falha técnica. Me digam aqui no chat se vocês conseguiram me ouvir quando eu apresentei a Amanda. Apareceu o áudio aqui para mim, mutado. As meninas aqui do privado, por favor, me confirmem. Morri. Tá, ok. Ok, vamos de novo. Amanda Aline Pinheiro, representando a Divisão de Preservação do Acervo, tá? Do Sistema de Bibliotecas da UFC, certo? Joana confirmou que ok. Pronto, então vamos lá. Vamos seguir aqui com a Amanda.
Oi, Amanda. Estamos comemorando o aniversário da Biblioteca de Ciências Humanas e gostaríamos que você nos falasse do acervo de coleções especiais dessa biblioteca. Mas antes, nos conte um pouco da sua história. Olá, me chamo Amanda Aline Pinheiro. Atualmente eu sou diretora da Divisão de Preservação do Acervo da Biblioteca Universitária, que faz a gestão das coleções especiais da BU. Sou formada em Artes Visuais e sou técnica de conservação e restauro pela Biblioteca Nacional. Amanda, o que vem a ser um acervo de coleção especial? E o que podemos pensar do mesmo? Pensar em coleções especiais é pensar em memória, que pode ser individual, coletiva ou institucional. São acervos exclusivos, únicos, que não são obras encontradas tão facilmente no mercado. Mas assim, como podemos identificar uma coleção especial? Quais são as marcas que ela carrega? Nós chamamos de marcas de proveniência. São marcas contidas no objeto, no livro, que podem ser ex libris, que é um selo de propriedade, carimbos, assinaturas, dedicatórias. E isso torna o objeto único. Ao identificar essas marcas, o gestor desses acervos, cabe a ele fazer uma pesquisa diferenciada para essa coleção e fazer uma gestão diferenciada. Ao dar esse título de coleção especial, de obra especial, de obra rara, ele vai ter que dar um acesso, são tomadas de decisões diferenciadas. Dar Entendi. Acesso diferente, uhum. né? Claro, sempre dar o acesso à informação, mas o acesso tem que ser, sim, diferente, tem que tratar o acervo diferente, né? Ao trabalhar, ao manusear, ao conservar. Qual a importância da preservação das coleções especiais? Mais uma vez, eu puxo para a memória. E a preservação das coleções especiais, e tocando no assunto da BCH, porque isso vai ser registrado à memória tanto da instituição UFC como da BCH, do sistema de bibliotecas. Como exemplo, as marcas de proveniência contidas nessa coleção, que são carimbos de bibliotecas que não existem mais, como, por exemplo, o do Instituto Antropológico e da Faculdade de Letras, da Biblioteca da Faculdade de Letras. Outro exemplo é do médico e antropólogo Arthur Ramos e do escritor cearense Braga Montenegro. Todas essas marcas, aí como investigar e como a gente registrar como essas obras chegaram e foram feita a gestão dessas coleções, isso faz parte da memória da BCH. Da memória dos nossos colegas, isso faz com que a gente entenda como foram as tomadas de decisões dos colegas que passaram, que trabalharam nesses livros antes de nós. Então, a importância, além de você preservar aquele objeto que é único, você também está preservando a memória da BCH. Muito obrigada. Eu que agradeço. Acho que agora sim, muito bem. O trabalho minucioso das colegas, né, da Divisão de Preservação do Acervo. Agradecer aí a Leila, né? Colega Leila, que conduziu aí a entrevista com a Amanda. Bom, a gente vai continuar agora em uma produção, está caminhando para uma produção técnica, né? Os estagiários e estagiárias da BCH, eles devem entregar ao final do estágio um relatório, e eu já estou aqui com as meninas, o relatório e uma produção técnica, né? Para compor a nota final do estágio. E não tem a F no estágio, né? Não é isso? Não. Opa,
ou faz tudo de novo. Eu queria deixar algumas pessoas de AF, mas por serem muito boas, né? E aí a gente não perder esse vínculo de uma forma tão rápida. Não, não existe isso, não. É uma equipe. Nós imploramos com paixão. Gente, pronto, aqui estão a Juliana e a Lívia, que vão apresentar esse trabalho brilhante aqui, sabe? É um trabalho assim que particularmente me emociona um pouco, vocês vão saber por quê, tá? E elas estão aí encaminhando brilhantemente aqui na BCH. Antes disso, deixa eu só ver aqui se teve comentários para as meninas. Isso, colas especiais são essenciais para o acervo. A Joana que passou pela DEPRA, né? Parabéns, equipe da DEPRA. E a Vanessa, responsável pelas coleções especiais da BCH. Isso. Bom, meninas, tá com vocês, certo? Deixa eu ver se a tela já vem para cá. Só um instante. Me confirme aí se apareceu. Não, né? Aí, acho que agora foi. Ok? Tá com vocês, hein? Lívia e Juliana, okay, hein? Representando aqui os estagiários desse colégio. Boa tarde. Boa tarde, Ed. Boa tarde a todos que estão aqui conosco, no ao vivo, né? Tanto nas multiplataformas, quanto as pessoas que verão esse vídeo posteriormente. E na podosfera, né? Que a gente sabe que em algum momento estaremos por lá. Como o Ed nos avisou para vocês, nós estamos desenvolvendo esse projeto. É um projeto que foi pensado antes do ingresso dentro da gente na BCH, então foi antes, previamente do estágio. E agora a gente apresenta a vocês esse projeto já com resultados e com previsões de futuro, né? Para que a gente possa desenvolver coleções, outras coleções na universidade, para que a gente abarque um nicho maior de usuários. E aqui, dando início, né, a gente vai tratar um pouco hoje do nosso projeto, que aqui a gente intitula de Desenvolvendo Coleções Afrocentradas, Estudos e Ações na Universidade Federal do Ceará. Ed, pode dar uma passadinha? Pronto. A equipe que construiu esse projeto, que tem construído ao longo desses 6 meses de estágio, é formada pela Kainan Viana, graduanda em biblioteconomia, estagiária aqui da BCH. A Kainan é uma mulher branca, de cabelos pretos cacheados, logo abaixo da altura dos ombros, né, aqui fazendo a audiodescrição por um processo de inclusão também. A Kainan usa óculos e de armação fina, tá bom? Esse trabalho também foi construído pelo Ítalo Teixeira Chaves, que também é graduando em biblioteconomia, estagiário aqui da BCH. O Ítalo é um homem branco, alto, de 20 e poucos anos, e ele usa óculos de armação quadrada e preta. E aí temos a Ju. Ju, faz a tua audiodescrição. Pode deixar. Boa tarde a todos, né? Eu sou uma mulher baixa, negra de pele clara, tenho cabelos pretos, meio longos, um pouco abaixo dos ombros. Eu uso óculos também, eu estou com um batom meio rosado, meio roxo. O meu óculos de grau tem armação preta. Eu estou com brincos dourados em formato de argola. Atrás de mim tem algumas estantes com livros. Eu estou aqui no espaço de cocriação da BCH com a Lívia. Estamos dividindo espaço. Isso, eu também sou graduando em biblioteconomia e estagiária aqui da BCH. E agora eu vou deixar a Lívia fazer a audiodescrição dela. Pronto, dando continuidade, esse projeto também é formado por mim, né? Estou agora apresentando para vocês. Eu sou Lívia Ravena, sou graduanda do curso de biblioteconomia e também sou estagiária aqui da BCH. Fazendo a minha audiodescrição, eu sou uma mulher negra de pele clara, com cabelos cacheados abaixo dos ombros. No momento, eu estou com pouca maquiagem, apenas um batom leve e um óculos de armação fina, preta na frente e prata nas laterais. Aqui ao meu fundo, temos a Biblioteca de Ciências Humanas, o seu acervo ali, e alguns funcionários aqui da BCH, alguns colaboradores aqui da BCH ali na frente, no atendimento ao usuário. Ed, pode passar, por favor? Pronto, dando início aqui ao nosso projeto, a gente
pensando em uma esfera maior e para introduzir esse trabalho, a gente entende que é necessário existir um acervo que atenda a um tipo de usuário que existe. Esse usuário, ele existe na BCH, não só uma pesquisa já realizada, mas é também uma questão de análise do ambiente em que nós estamos inseridos. E aí a gente, de maneira geral, a gente entende que algumas unidades de informação, elas compreendem uma existência de uma política institucional de desenvolvimento de coleções. Inclusive, a BCH, ela tem essa política de desenvolvimento de coleções, onde são definidos critérios para a gente poder, a gente enquanto bibliotecário, para que nós possamos adquirir acervo, no caso, a gente possa adquirir livros e outros materiais que possam compor o nosso acervo. Essa política, ela vai definir critérios para os nossos processos de seleção de materiais, para aquisição também, e para outros processos, como debastamento e a atualização do acervo, que é sempre necessário. Para a gente entender um aspecto mais geral da formação de um acervo afrocentrado, a gente precisa se pautar em leis para a gente criar essa política de desenvolvimento de coleções. E por isso não pode faltar a Lei 10.639 de 2003, onde essa lei ela trata do ensino obrigatório da temática da história e da cultura afro-brasileira e também dá outras providências para que esse ensino ele possa ser regulamentado, como, por exemplo, a existência de materiais que possam suprir a necessidade desse ensino da história e da cultura afro-brasileira. É preciso a gente entender o cenário no qual nós estamos inseridos. Falando agora da BCH, em um nível estadual, no caso do Ceará, nós temos mais da metade da população, cerca de 50, 51% da população é formada por pessoas que se autodeclaram negras. Então, nós temos um contingente de pessoas grande. Então, analisando esse contexto mais geral do Estado e analisando também a localização da BCH, sendo ela inserida dentro do campus de humanidades, a gente encontra ainda uma porcentagem bem grande de alunos que estão inseridos dentro desse contexto. Levando esse contexto ainda para um lugar mais micro, digamos assim, entendendo um pouco mais, o usuário da Biblioteca de Ciências Humanas, ele em sua maioria, um usuário autodeclarado negro. Dessa maneira, a gente precisa entender que a biblioteca ela não está aqui apenas para servir de maneira passiva a esse usuário. O bibliotecário e a biblioteca, eles estão aqui para dar subsídio para que esse usuário ele seja independente. E o acervo, existir um acervo é fundamental para que isso aconteça. Dessa maneira, a gente entende que é necessário, sim, existir um acervo afrocentrado, mas também é preciso estudar a necessidade desse usuário negro para que ele tenha acesso ao conteúdo que ele precisa. Isso de maneira mais geral. Nesse trabalho, a gente busca compreender não só se existe esse acervo, como esse acervo está disposto nas unidades de informação da Biblioteca Universitária da UFC no geral, como a gente pretende também entender e compreender quais são as disciplinas que abordam o estudo da história e da cultura afro-brasileira no ensino superior, de modo de que nós entendemos que a existência de disciplinas que abordam esse conteúdo vão dar margem para que a gente possa adquirir materiais para compor esse acervo. Afinal, a nossa seleção e aquisição de materiais, elas se dão também pelo pedido nas disciplinas, né? Ju, pode continuar. Bom, os objetivos dessa pesquisa, em geral, a gente pensou em primeiro mapear os cursos de licenciatura que são ofertados pela UFC, e então, a partir disso, analisar os currículos desses cursos, procurando identificar disciplinas tanto obrigatórias quanto optativas que pudessem se relacionar ao estudo da cultura afro-brasileira e identificar se dentro dos planos de curso e dentro da própria ementa das disciplinas, se tem esse tipo de abordagem da temática presente no curso.
né, também apresentar indicadores quantitativos em relação ao acervo afrocentrado presente na instituição, na biblioteca universitária em geral da UFC, como a Lívia havia comentado anteriormente. E também indicar possíveis problemáticas envolvendo esse tema, se em relação ao próprio acervo, se em relação à indexação, ou se em relação à falta ou excesso, ou qualquer tipo de problema que a gente indicou, que a gente conseguiu identificar dentro do acervo afrocentrado na biblioteca. Pode passar, por favor. A metodologia que a gente utilizou, ela é primeiro exploratória, porque no site da Prograde a gente consegue identificar os cursos de licenciatura da UFC, e aí a gente vai para o Pérgamo para identificar também quais são os tipos de acervo, quais são os tipos de obra que se relacionam com essa cultura e com a história afro-brasileira. A gente também utilizou da pesquisa documental, que é a análise dos planos de disciplina, como eu havia comentado anteriormente, dos cursos de licenciatura. E também a análise dos documentos que são recuperados dentro do catálogo do Pérgamo. Uma análise qual e quantitativa, que inclui os conteúdos, os objetivos das ementas e das referências dos planos de ensino das ementas das disciplinas, e também do Pérgamo para criar indicadores que envolvem um acervo, como o ano, o tipo de obra, a unidade de informação em questão e etc. Pode passar, Ed. Pronto, desse modo, após a gente transcorrer com a nossa metodologia, a fim de a gente entender primeiro quais são esses cenários e estudar mais o que é que está envolto da biblioteca, não só da Biblioteca de Ciências Humanas, mas de todas as bibliotecas e dos cursos de licenciatura dentro da UFC, a gente apresenta agora para vocês os resultados dessa pesquisa, né? Em um primeiro momento, onde a gente mapeia esses cursos, a gente retorna com um quantitativo de 33 cursos de licenciatura diversificados quanto às suas áreas. E aí, a gente vai apresentar depois um quadro com um total de 13 disciplinas que abordam essa temática afro-brasileira nos currículos. E também a gente percebe, a partir dessa análise, que dessas disciplinas, apenas 5 dessas 13 disciplinas aparecem no cenário como disciplinas obrigatórias. E dentre essas disciplinas obrigatórias, a mais recorrente nos cursos de licenciatura é a disciplina de estudos sócios históricos da educação. Dentre outros conteúdos abordados na disciplina, estão questões relativas ao multiculturalismo, né, que são a diversidade de culturas, e nessa a gente abrange não só as culturas negras, né, afro-brasileiras, mas elas também tratam da cultura e do povo indígena. E aí também vai se entender as políticas educacionais e as ações afirmativas para que isso aconteça. É importante entender nesse primeiro momento que a UFC, ela possui um número grande de cursos de modo geral, e quando a gente trabalha apenas os cursos de licenciatura, 33 cursos de licenciatura possuírem uma disciplina, sendo elas ofertadas em caráter obrigatório ou optativo, ainda não é um número suficiente, visto que, mesmo que esses alunos que estão estudando no momento dentro da universidade, eles saiam e não seja para licenciatura, no caso, não sejam para estudar, sejam para pesquisa, como é popularmente difundido o cargo de bacharel, a gente precisa entender que o contexto, ele é um contexto amplo, e que a necessidade da gente se atualizar e entender como se dá o processo de construção da identidade negra, mesmo você não sendo uma pessoa negra, é importante, visto que você não vai trabalhar apenas com pessoas brancas em seu ambiente de trabalho. E essa é uma afirmativa que digo, mas que é também o que eu espero, que ambientes de trabalho sejam mais diversos. Então, entendendo que a gente está fazendo essa análise nos cursos de licenciatura, já que a Lei 10.639, ela se baseia no ensino, a gente precisa entender quais são os cenários em que se encontram os cursos de licenciatura. Ed, pode passar, por favor? Pronto, aqui no quadro a gente especifica o que acontece nas disciplinas com temáticas afro-brasileiras. Como eu disse, são 13 disciplinas ao todo. Dessas 13 disciplinas, apenas
5 disciplinas são obrigatórias e das demais são todas optativas, ofertadas aos cursos de licenciatura com regularidade, né? Essa pesquisa ela foi feita ainda no ano de 2021 por nós, né, discentes do curso de biblioteconomia, a fim de entender quais são os cenários, né, das disciplinas com temática afro-brasileiras na licenciatura, de modo que a gente pudesse trazer para o bacharelado. Ed, pode continuar. Já em relação ao acervo, a gente percebe 543 resultados a partir da busca no Pérgamo, e 473 desses resultados foram a partir do buscador negro, 41 foram a partir do termo identidade racial, 8 por negritude, 16 por relações étnico-raciais e 5 a partir da lei 10.639 do ano de 2003. No final, a amostra analisada foi de 344 obras. Em relação à divisão anual, nós percebemos que dividindo os resultados a cada 20 anos, foi percebido um aumento na quantidade dessas obras, principalmente gradual, durante a história. A gente começou desde 1900 e veio até 2020. E a partir de 1980, a gente percebe um aumento muito grande nesse tipo de obra. Na temática, a temática ela foi mais ressaltada a partir da década de 80 e só continua a crescer nos anos 2000 e continua a crescer agora no ano de 2020, para frente, né, nessa década. Em relação às unidades de informação, das 27, apenas 12, que seriam 44,4%, possuem um tipo de material identificado como afrocentrado. E dessas unidades de informação, a unidade de informação com o maior acervo em disparada foi a Biblioteca de Ciências Humanas. O restante está um pouco dividido, mas a BCCE também, que é a Biblioteca da Casa de Cultura, ela também foi um pouco maior do que o restante, mas a Biblioteca de Ciências Humanas está com 68,4% desse acervo. O tipo de material com maior incidência foram os livros, né, que dentre as 334 obras que a gente analisou, 97,4%, ou seja, 335 livros, né, eram livros. E aí eles são seguidos de artigos de periódicos, que foram 4 artigos de periódico e meio eletrônico e livros e meio eletrônico, 2 cada um, e os periódicos, que foram 1. Os autores com a maior incidência são Gilberto Freire, Nina Rodrigues, Roger Bastide, Arthur Ramos e Florestan Fernandes. Pode passar, Ed. Pronto, partindo agora para entender, né, esse cenário nas considerações finais, nas nossas conclusões, a gente pode entender que esse trabalho, ele esclarece, ele elucida, nesse primeiro momento, quais eram os cursos de licenciatura da UFC e quais destes tinham disciplinas voltadas à história e à cultura afro-brasileira. É importante a gente ressaltar que os resultados iniciais, eles mostraram que existem ao todo 15 disciplinas nesse eixo, né? E esse resultado, por um lado, ele é positivo, já que ele mostra que existem matérias que subsidiam uma formação docente para o ensino do temática já que a gente já trabalhou aqui. Por outro lado, a gente precisa perceber que esse quantitativo, ele indica que ainda existe uma necessidade da gente rever os currículos dentro da Universidade Federal para que a gente possa ampliar esse leque, porque de todo esse cenário, a gente tem um pouco mais de 20% dos cursos que ainda não trabalham com a história e a cultura afro-brasileira, o que é um problema, já que a gente tem um quantitativo grande de pessoas negras no estado do Ceará, e em se tratando da UFC, a gente também tem um quantitativo, um quantitativo assim, razoável, né? Digamos assim. Ed, pode passar, por favor? Desse modo, a gente pode entender, trazendo para a biblioteca, né, para o acervo, que existem sim
documentos com a temática afrocentrada. No entanto, a gente precisa perceber a defasagem, porque o acervo afrocentrado que existe, ele não chega nem a 1% do montante total do acervo, se considerado apenas o número de livros impressos. Então, se a gente fizer essa análise um pouco mais atenciosamente, a gente percebe que nós não estamos trabalhando esse quantitativo do 1%, considerando todos os materiais inclusos dentro de uma biblioteca na rede de bibliotecas da UFC, já que a gente trabalha com diversos materiais, né? A gente, analisando apenas os livros impressos, a gente tem um total de 1%, menos de 1% desse montante geral. E na última pesquisa feita, que foi um pouco antes da pandemia, o último dado lançado é que o acervo da biblioteca, ele correspondia a 151 mil materiais. Então, a gente precisa entender essa esfera no sentido mais macro para a gente poder fazer esse recorte e trazer para o micro e colocar adiante, vamos dizer assim. Desse modo, a gente também pode perceber, dentro do acervo existente, que existe uma desatualização no que se relaciona à aquisição de obras de autores atuais. Muito se fala da temática afro diante dos novos escritores da temática, né? Nós temos aí grandes pensadores, escritores e militantes como a Djamila Ribeiro, a escritora Carolina Maria de Jesus, a Angela Davis, que também é uma escritora. E aí a gente precisa entender que qual a linguagem também que esse jovem ele quer trabalhar. Obviamente, a gente precisa trazer Gilberto Freire como um clássico a trabalhar esse assunto. No entanto, a gente precisa se atualizar esse acervo e trazer novas pessoas, novos rostos e novas escritas para dentro do acervo da rede de bibliotecas da UFC. Houve uma grande quantidade de documentos recuperados com o buscador negro. Em contrapartida, muito destes materiais, eles não são pertinentes e tampouco eles abordavam algum assunto relacionado à identidade ou à história ou até mesmo à cultura do povo negro. E isso evidencia a necessidade de a gente repensar a representação desses materiais dentro do Pérgamo, que é onde a gente pesquisa, onde a gente tem essa recuperação. Então, é preciso repensar não só a construção desse acervo, no sentido da aquisição, né, a seleção e aquisição desses materiais, como a gente precisa repensar a atualização desse acervo com autores negros contemporâneos. A gente também precisa rever questões como, por exemplo, a classificação desses documentos, a indexação, e a gente precisa também entender qual a necessidade do nosso usuário, já que dentro da biblioteca a gente trabalha em prol de alguém, e todo o livro, como já dizia Ranganata, né, a gente precisa que esse livro ele tenha um leitor. Então, dessa maneira, a gente precisa compreender qual a necessidade do nosso usuário, quais são as necessidades das novas pesquisas, e compreender também em que pé estão as disciplinas que abordam a cultura afro-brasileira, para que a gente possa fazer desse acervo um acervo que existe, um acervo bem indexado, bem catalogado, para que a gente tenha uma recuperação eficaz e eficiente desses materiais. E a gente também precisa compreender quais são as necessidades do nosso usuário para que esse acervo ele retorne à comunidade, não só acadêmica, mas que esses frutos dessas produções acadêmicas elas retornem para a sociedade o quanto antes e de maneira enfim, brilhante, necessária. A gente precisa repensar esses novos postos, essas novas necessidades do usuário, mas também da necessidade da sociedade para que a gente possa trabalhar em prol dela. Então, a nossa pesquisa ela surge como um ponto de partida para a gente entender as necessidades não só da BCH, como detentora da grande parte dos materiais que estão dentro dessa pesquisa, né, materiais
que abordam a cultura afro-brasileira, mas também a gente precisa entender qual é o cenário da biblioteca, da rede de bibliotecas da UFC, para que a gente possa fazer essa mudança numa esfera micro e numa esfera macro e de retorno quanto antes para a sociedade. Pode passar, Ed. Antes de finalizar, eu queria só complementar a fala da Lívia, que realmente a gente vê a nossa pesquisa como um ponto de partida para a gente agora analisar e também servir como inspiração para que outras pessoas analisem, o meu curso está trabalhando isso, ou então os professores, os bibliotecários aqui da BCH, os bibliotecários em geral da Biblioteca Universitária da UFC, perceberem, será que a gente está levando em consideração alguns aspectos intrínsecos da sociedade que acabam sendo excludentes de alguma forma, e aí realmente analisar comportamentos, analisar políticas, analisar a seleção em geral, e também adicionar esses autores que precisam de visibilidade, que de pessoas negras, de mulheres negras em especial, que precisam estar colaborando com a academia, porque merecem estar colaborando com a academia e, enfim, são pessoas que precisam de visibilidade em detrimento em relação a quantas as pessoas já vieram passando durante a sociedade. Então, a gente vê como importante estar dando espaço, porque não só porque são pessoas negras, mas porque precisam estar falando sobre a identidade delas, precisam estar falando sobre a cultura, precisa estar demonstrando que são pessoas que existem, que merecem ter espaço, que merecem usar, e enfim. Exato, Ju. A gente precisa entender que esse projeto ele serve como ponto de partida para entender esses aspectos que precisam ser melhorados, tanto a nível de BCH, né, de rede de bibliotecas da UFC, mas também levando para o nível da educação, não só o nível da educação básica, né, mas a gente, nesse sentido, olhando para o espectro da educação superior, e a gente precisa entender também quais são essas problemáticas emergentes no campo educacional que envolvem a cultura afro-brasileira e a construção e a defesa de um ensino antirracista e mais diversificado, para que a gente possa promover, assim, a igualdade, a equidade, a partir não só da educação, mas também da existência desse acervo, para que ele possa voltar, né? Sempre isso, a academia está aqui para voltar, retornar à sociedade, e a biblioteca está aqui para dar também suporte a essa pessoa, a essa pesquisa, para que isso volte e melhore o social, o mundo, enfim, sejamos positivos. Pode dar continuidade, Jorge. Aqui estão as nossas referências, pode passar. Pode passar mais uma vez, mais uma. Aqui a gente deixa uma frase de Adit, que a história sozinha cria estereótipos. E o problema com estereótipos é que não é que eles não são verdadeiros, mas que eles são incompletos. Eles fazem uma história se tornar a única história. E é exatamente aquilo que a gente estava falando. A gente tem que tá dando visibilidade, tá dando voz a todo mundo que merece ter voz. Muito obrigada pela atenção de todos que estão assistindo. Aqui estão os nossos e-mails institucionais para qualquer tipo de contato. E se alguém quiser, o slide pode ficar disponível aqui. O Ed pode disponibilizar por link ou alguma coisa. Muito obrigada. Só fazendo aqui, por motivos de acessibilidade, a leitura, né, dos nossos e-mails, dos autores. A autora Kainan Viana deixa o seu contato como kainanviana@alu.ufc.br. O Ítalo deixa aqui o seu e-mail, italotchaves@alu.ufc.br. O e-mail da Juliana, julianaslima@alu.ufc.br. E o meu e-mail, Lívia Ravena, com L-Y, Lívia Ravena, @alu.ufc.br. Novamente, reitero os agradecimentos já ditos aqui pela Juliana. Qualquer dúvida, estamos à disposição de vocês. Muito obrigada pela atenção, gente. E é isso.
E é isso. E não estavam prontas, né? É um baque muito forte apresentar esse projeto para vocês, um projeto que a gente tem trabalhado há algum tempo, né? Uma ideia que surgiu das nossas cabecinhas e que está vindo em formato de produção técnica e também de publicações, tá? Dois trabalhos foram publicados a partir dessas temáticas e agora a gente traz esses trabalhos e essas pesquisas a fim de colocar em prática no nosso ambiente de estágio, né? Com a ajuda do Ed, a gente tem conseguido, tem procurado trabalhar mais essa temática e colocar em prática, quem sabe daqui a pouco vocês podem retornar à BCH e encontrar um acervo afrocentrado novo, né, reformulado e atendendo às necessidades de vocês que são usuários e que estão aqui na BCH, mas também estão na UFC e vão retornar com boas notícias, esperamos assim. Meninas, muito obrigado. Desde ontem a gente está trazendo aqui, né, para que vocês conheçam um pouco dessa turma que passou e que está passando aqui, né, nesse período de estágio supervisionado. Não vou falar nada não, porque vocês viram aí o nível, né? Viram aí o nível. Comentários aqui no chat para vocês, tá? Só parabéns, só parabenizar, tá? E, gente, esclarecer, quando eu falei de AF, não é porque a turma é ruim, não, é porque é boa, e aí era para estender um pouco mais o período aí do contrato, mas não dá. O semestre finaliza aí em fevereiro já, né? Fevereiro de 2022. Meninas, estão em teste também, né? Elas estão agora, nesse momento aqui, em teste no espaço de cocriação da BCH, né? Que a gente recém organizou. Se a Juliana puder pegar a câmera dela e fazer aí um 360, eu agradeço demais. Para o pessoal matar a saudade também, ó, do ambiente, tá? Dá tchau, Lívia. Eita, certo? E aí a gente está pronta aí para receber vocês com todos os cuidados, tá? Aqui no ambiente da BCH. Meninas, muito obrigado, viu? Certo? Final de semestre é 10 lá. É 10, né? Satisfatório, né? Obrigada, Ed, obrigada a todos vocês. É sempre um prazer estar retornando à nossa casa, né? Nós que somos alunos de biblioteconomia, estamos sempre retornando à BCH como nossa casa, nossa mãe, nossa maternidade, que a gente nasce, cresce, se reproduz e morre. E morre não, vamos tentar ser eternos. E é isso, aqui tem muito espaço interessante para ser utilizado, aqui temos muitos meios para servir a comunidade acadêmica e a comunidade no geral, então se vocês querem um espaço para estudar, um espaço para pesquisar, um espaço para criar, aqui nós temos tudo isso e muito mais. Obrigado, meninas, obrigado, viu? A gente se vê já já. Bom, vamos dar continuidade depois aí dessa aula, né, de importância aí que nós tivemos das coleções especiais, tá? Da gente investir, né, nesse tipo de coleção. Claro que essa coleção voltada para o público negro, né, para as coleções desse caráter, que tem essa característica, são só o começo, né, para o que a gente pode desenvolver em nível de coleções especiais. Bom, agradecer a você que está aqui com a gente. O Fabrício já está aqui. Deixa eu ver se está tudo certinho aqui com o currículo. Ok, Fabrício. Meu querido, boa tarde, bem-vindo. Bem-vindo a esse dia dedicado à representação de informação aqui na nossa programação, tá? O Fabrício já esteve na UFC em uma ocasião do nosso seminário presencial que a gente teve e aceitou, topou estar aqui com a gente hoje. Bem-vindo. O Fabrício é um colega, né, bacharel em biblioteconomia, é mestre e doutor em ciências da informação pela Unesp, atualmente é coordenador da Divisão de Desenvolvimento de Coleções e Tratamento da Informação da Biblioteca Universitária da Universidade Federal de Santa Catarina. Como tema hoje, conversas sobre temas emergentes na pesquisa e na prática de catalogação, inspirações e angústias, não é isso, Fabrício? Tudo certinho aí? Tudo certinho. Boa tarde, Edvander. Boa tarde, colegas. Espero que estejam todos bem. Eu vou iniciar fazendo minha audiodescrição. Então, sou homem, pardo, tenho cabelo curto, um pouco de barba, uso óculos, estou usando uma camiseta amarela. Estou aqui na minha sala, na Biblioteca Central da UFSC. Ao fundo, umas divisórias com vidro e um armário.
Bom. Sim, eu agradeço muito o convite, Edvander, para estar aqui mais uma vez conversando com vocês. Eu estive na UFC em 2014, presencialmente, né? Pude conhecer um pouquinho de vocês, a minha visita foi rápida, mas deu para conhecer um pouco das ações que vocês vêm desenvolvendo no sistema de bibliotecas da Federal do Ceará. E hoje eu estou aqui também, vim conversar um pouco com vocês, compartilhar algumas inspirações, algumas angústias, algumas indagações, e já aprendi bastante, né? Estou vendo aqui desde o início da tarde, vi a fala do Jefferson, da professora Virgínia, agora as apresentações sobre coleções especiais, achei fantástico, tá? Então, parabéns também aos trabalhos que vocês vêm desenvolvendo, estou aprendendo bastante aqui com vocês. Já estou de olho ali nos trabalhos das meninas sobre desenvolvimento de coleções, para contemplar as questões raciais e, enfim, toda a diversidade pública, conseguir uma coleção que, de fato, represente uma comunidade e uma comunidade que se sinta representada pela coleção. Tá? Eu atualmente trabalho aqui na Biblioteca Universitária da Universidade Federal do Ceará, sou coordenador da Divisão de Desenvolvimento de Coleções e Tratamento da Informação, então por isso que eu estou interessado no trabalho de vocês, na pesquisa de vocês. Fiquei até anotando alguns pontos aqui para acompanhar depois e trazer aqui para o meu ambiente de trabalho. Para a fala de hoje, eu fiquei pensando, né, que título? Eu sempre tenho uma dificuldade grande para colocar um título em alguma fala, e aí eu falei para o Edvander, eu vou colocar como catalogação das angústias às inspirações, mas o foco não é ficar lamentando as coisas, eu não sou uma pessoa muito de ficar lamentando a situação, sei que a gente tem problemas nos ambientes de trabalho, problemas de diversas naturezas, e nem sempre a gente consegue superar esses problemas, mas o foco é nas inspirações, é tentar trazer essas angústias mais como combustíveis para a mudança, né? Vamos olhar para essas angústias e ficar realmente angustiado, ficar indignado, e a partir dessa indignação, dessa angústia, a gente conseguir propor algo novo, trazer uma mudança, enfim, partir para a ação. Eu vou deixar meu e-mail aqui, eu vou deixar os slides são apenas para guiar um pouco a fala, tá bom? Então, basicamente, não tem muito conteúdo textual, só alguns tópicos que eu vou comentar com vocês, mas caso alguém queira entrar em contato posteriormente comigo, esse é o meu e-mail que eu utilizo no trabalho, então é fabricio.assumpcao, assumpcao, @ufsc.br. Então, podem me escrever para esse e-mail que eu tô sempre respondendo. Edvander, pode passar, por favor. Eu trouxe aqui, então, pessoal, alguns tópicos, né? Alguns temas que eu vejo que estão surgindo ou que já surgiram há um bom tempo na biblioteconomia, que eu entendo que tem muito a ver com o que a gente faz na catalogação, mas que nem sempre é tratado como sendo catalogação. Nem sempre a gente pensa nessas atividades como parte do processo de catalogação, como um catalogar. Tá? Então, até eu coloco ali para tentar guiar um pouco nossa fala, catalogação além do catalogar, para tentar trazer essa visão para vocês de que, como a professora Virgínia estava falando anteriormente sobre representação, catalogar também é você representar. Não só a catalogação de assunto é uma representação, mas a catalogação descritiva ou catalogação de forma também é representação. E essas representações que a gente constrói durante a catalogação ou que a gente gerencia durante a catalogação tem uma complexidade gigantesca, né? Então, a gente tem valores culturais, questões de ordem prática, questões de ordem econômica, questões de política e de cultura local da instituição. Tudo isso deve ser pensado para dentro da catalogação. E eu proponho aqui para conversar com vocês hoje à tarde alguns temas que eu entendo que também precisam ser tratados como parte da catalogação. São até ideias, são inspirações para quem está buscando um tema de pesquisa ou então buscando propor um projeto para a melhoria dos processos de trabalho, enfim, propor uma ferramenta nova para facilitar a vida do profissional e a vida do usuário também. Tá? Então, são temas para inspirar vocês, inspirar todos nós, já que estamos nessa fase do ano que a gente começa a planejar o que vai fazer em 2022. Tá? O primeiro tema que eu trago aqui é um tema muito guarda-chuva, em que eu acredito que cada vez tem sido mais tratado na ciência da informação, na biblioteconomia de forma geral, que é a questão da curadoria de dados. Está, né, muito atrelado aos dados de pesquisa, que é outro tema emergente aqui no Brasil.
Mas a gente tem que lembrar que isso a gente pode trazer também para dentro da catalogação. A gente pode falar em curadoria de metadados. Quando a gente vê os relatos falando sobre trabalhos, sobre revisões de autoridade, alterações em registros bibliográficos, alterações em lote, melhoria da qualidade da base de dados, melhoria do catálogo, melhoria da precisão na busca, dos índices de revocação, tudo isso a gente está falando de processos de curadoria dos dados catalográficos. Né? Então, aqueles dados que o catalogador está inserindo ali no seu dia a dia, muitas vezes manualmente, eles podem ser trabalhados também sobre esse viés da curadoria de dados. Então, vamos entender o que é essa curadoria de dados, o que está envolvido na curadoria de dados, e tentar trazer isso para dentro da catalogação, para aproximar as duas áreas, né, os dois temas, digamos assim, que na verdade tem tudo a ver. Né? Catalogação lida ali o tempo todo com dados, com representações, e a gente precisa fazer uma curadoria sobre esses dados. A gente precisa ofertar dados de qualidade, dados que permitam com que as pessoas encontrem as informações no catálogo, identifiquem, selecionem e obtenham aqueles recursos que elas precisam. Então, a gente precisa pensar a curadoria. E para não deixar muito vago, né, o que a gente pode elencar aqui como processos de curadoria de dados relacionados à catalogação? Então, a gente tem a própria edição de dados, correções, limpeza, conversão de dados, como o Jefferson apresentou, todos esses processos estão relacionados à curadoria de dados no âmbito da catalogação. Durante o teletrabalho, né, acredito que vocês também passaram por isso aí na Federal do Ceará, uma atividade que bombou, digamos assim, entre os catalogadores foi a correção de autoridades, né, que é uma atividade que muitas vezes não dava tempo de fazer na prática, no trabalho presencial, mas que pode ser feito de forma remota. Então, isso de certa forma, é um trabalho de curadoria de dados. Só que, em muitos casos, esse trabalho está sendo feito de forma manual, né? Está sendo feito um a um. Enquanto que a gente tem ferramentas, tem técnicas, tem, enfim, instrumentos que auxiliam o profissional a fazer essas correções, essas limpezas de dados, essas conversões de forma mais automatizada, né? De forma a otimizar o tempo dele e reservar o tempo precioso desse profissional, o intelecto desse profissional, para se dedicar àquelas coisas que só o humano consegue fazer. Né? Então, eu vou pensar as questões da linguagem que eu estou usando na minha indexação, eu vou pensar se a minha coleção está sendo representativa da minha comunidade. Então, essas atividades intelectuais que nós precisamos fazer, só a gente consegue fazer. Só que essas atividades manuais que muitas vezes a gente faz, a máquina consegue fazer para a gente, às vezes. Às vezes é você corrigir, alterar as informações que estão num campo de um registro MARC, só que você precisa fazer em 500 registros bibliográficos e muitas vezes você não dispõe de uma ferramenta para fazer isso de forma automática, então você vai gastar o seu tempo, o seu precioso tempo, fazendo essas 500 alterações. Então, quando eu falo que hoje vamos pensar a catalogação relacionada à curadoria de dados ou curadoria de metadados, é para trazer esse olhar. Olha, a gente tem ferramentas para otimizar os nossos processos, para otimizar os nossos fluxos, o nosso tempo. Tá? Então, vamos olhar para essas ferramentas. E isso, claro, levanta um ponto que é cada vez mais marcante, que é a questão de você conversar com outros sistemas, né? Você interoperar com outros sistemas, seja os seus próprios sistemas institucionais, por exemplo, o seu repositório ou a sua biblioteca digital, ou seja, sistemas de terceiros. Um caso que está cada vez mais comum no Brasil também são as universidades criarem os portais de livros abertos. Né? Livros abertos, acho que o IBICT começou, depois a USP foi lá e criou o seu portal do livro aberto, e que é, acho que talvez o maior que a gente tem. Hoje em dia a gente já tem outras universidades que têm portais de livros abertos, como a Unicamp, a Universidade de Brasília também, e todas essas publicações que as universidades estão disponibilizando estão sendo publicadas nessas plataformas OMP, né, que é da família do OJS, o CEIR, que também tem a versão para evento. E os catálogos não estão conversando com esses sistemas, né? Às vezes você tem o próprio, uma universidade que tem um portal de livro aberto, você tem o livro catalogado, de certa forma, lá nessa plataforma que está sendo utilizada para publicação, e você tem o retrabalho do catalogador catalogar no sistema de gerenciamento da biblioteca aquele mesmo material. Tá? Então, esses sistemas não estão conversando. E quando a gente quer, por exemplo, possibilitar uma busca para o nosso usuário
em todos esses livros abertos, disponibilizados pelas editoras universitárias do Brasil, a gente não consegue, por quê? Porque a gente não colocou os sistemas para conversar. Então, a curadoria de dados também vai passar por essa questão, né, de você trocar dados com outros sistemas, você conseguir receber esses dados, incorporar esses dados no seu catálogo, ou então você pegar os seus dados que você tem no seu catálogo e mandar para outro sistema, e o outro sistema conseguir aceitar esses dados da melhor forma possível. Tá? Então, isso também está envolvido nesse pensar a catalogação muito mais além do que só o catalogar individualmente cada um dos materiais. E quando a gente fala também desses processos de curadoria, tem uma situação que ficou... não sei se com vocês aconteceram isso durante a pandemia, mas muitas universidades assinaram essas bibliotecas digitais. Eles mandam aqueles pacotes com não sei quantos mil registros de e-book para inclusão no catálogo. E é sempre um pavor, porque a qualidade é horrível, acaba sujando todo o catálogo, acaba dificultando, às vezes, a busca, porque, enfim, não tem assunto, não tem autor, não tem nada. Então, os processos de curadoria de dados também podem ser usados para, dentro da catalogação, para melhorar esses conjuntos de dados que a gente recebe dos fornecedores, por exemplo. Divander, pode passar. E outro, um tema bem emergente também, não tão emergente assim, porque não é uma coisa nova, né? Já se vem falando disso há quase 15 anos no mundo, ou 20 de forma mais ampla, é a questão de trabalhar com dados vinculados ou dados ligados, né? Que são o tal do Linked Data. O que seria isso, né? Seria você disponibilizar seus dados na web de forma que eles estejam realmente integrados na web. Não é só você ter o seu catálogo online acessível pela web, mas você ter os seus dados acessíveis na web para que outros sistemas consigam consultar e reaproveitar esses dados. E você consiga também reaproveitar os dados de outras instituições. Então, isso é, em linhas bem gerais, o que é chamado de Linked Data, né? A gente publicar os nossos dados e conseguir relacionar eles, vincular eles com os dados de outras fontes. E nesse cenário, quando a gente fala em catálogos, o que a gente vê hoje são os catálogos isolados. Embora a gente tenha lá tantas universidades federais no Brasil, e cada universidade federal muitas vezes está catalogando o mesmo livro, porque é uma obra muito clássica que todos os cursos basicamente vão utilizar, a gente não tem essa conversa entre os sistemas, a gente não tem esse reaproveitamento de dados, seja por tecnologias recentes de Linked Data, ou seja por tecnologias mais anteriores, como MARC e outros protocolos que já existem aí há quase 40 anos. Então, a gente acaba tendo esses catálogos isolados na web, né? Você até consegue entrar no catálogo da outra instituição, da outra universidade, ou então da Biblioteca Nacional, e copiar os dados, mas você está fazendo uma cópia manual, você não está automatizando aquilo, você não está usando a tecnologia para trabalhar a seu favor, para reduzir o seu tempo, tá? E reservar o seu tempo para fazer as tarefas intelectuais que só você, humano, consegue fazer. Edvander, pode passar. Aqui eu trouxe um exemplo de duas bibliotecas, né? São bibliotecas nacionais, a Biblioteca Nacional da Espanha e a Biblioteca Nacional da França, que é o exemplo a seguir, que são projetos que lidam com esses dados ligados, né, esses Linked Data, publicam os dados na web de forma integrada à web. E são bibliotecas, né, são bibliotecas que têm lá seus registros de autoridade, que foram criados a partir de registros MARC, mas que passaram por um processo de curadoria, um processo de tratamento dos dados, construíram ferramentas específicas para isso, claro, ou utilizaram ferramentas já existentes, e hoje disponibilizam seus dados na web, de forma que possam ser ligados, de certa forma, a qualquer outro sistema que queira utilizar esses dados. Pode passar, Edvander. Então, essas páginas aí são registros de autoridade dessas bibliotecas já disponibilizados com essas tecnologias de Linked Data. É a continuação do exemplo da Biblioteca Nacional da Espanha. O próximo é o da Biblioteca Nacional da França. Então, a gente vê, olha, até autores brasileiros já estão sendo tratados, já estão recebendo páginas com descrições nesses projetos internacionais, mas a gente não tem nada ainda assim no Brasil. Tá? Então, eu gosto sempre de falar e frisar que a gente não tem ainda no Brasil para tentar motivar as pessoas a serem os primeiros a fazerem isso. Tá bom? Então, caso queiram se arriscar, caso queiram
começar um projeto disso, vão adiante. É um tema que tem tudo para vingar no futuro, né? É algo que tem futuro, digamos assim, algo necessário para a gente ter no Brasil. Pode passar também, Divander. E aí, é claro que esses projetos que eu até estou querendo incentivar alguém para fazer, para ser o primeiro no Brasil, a gente não faz esses projetos somente por fazer, ou somente para dizer, olha, nós estamos utilizando essa tecnologia de ponta, ou nós somos os primeiros a fazer tal projeto. Não, a gente tem que fazer eles, conduzir esses projetos com um entendimento de que o que a gente está fazendo, na verdade, é um enriquecimento dos dados que a gente tem no nosso catálogo. E a partir do momento que a gente enriquece esses dados, que a gente complementa aqueles registros bibliográficos, aquelas autoridades com dados vindos de outras fontes, a gente está ofertando para o nosso usuário uma informação com valor agregado, né? A gente está dando outras possibilidades para ele, além daquelas possibilidades tradicionais que o catálogo oferecia. Então, se você está preocupado ali em incluir nas autoridades o link para o currículo Lattes, ou então para o ORCID, né, o identificador ORCID daquele autor, você está dando para o seu usuário uma possibilidade a mais de acesso, de encontrar outras informações sobre esse autor, de encontrar outras obras sobre esse autor. A partir do momento que você enriquece os seus registros com imagens, links, resumos, sumários, você está trazendo também para o seu usuário outras possibilidades de navegação para além do seu catálogo, ou outras possibilidades dele conseguir identificar se aquela obra realmente atende a necessidade dele sem precisar ir lá na estante para então decidir. Então você está melhorando o seu catálogo a partir do momento que você traz para dentro dele essas tecnologias, esses procedimentos de curadoria de dados, enriquecimento de dados. Deixa eu ver, eu tô com os slides aqui, tentei deixar os slides bem sucintos, aí eu tô com uma folhinha aqui ao lado com as minhas anotações para ver se eu não tô deixando passar nada. O Divandro pode passar para o próximo. E aí, é claro que nem tudo são maravilhas, né? Não, infelizmente não dá para a gente sair daqui empolgado e dia 3 de janeiro já começar a aplicar tudo isso e querer disponibilizar os nossos dados na web, porque a gente tem uma série de angústias, que eu coloquei dessa forma, mas são desafios, digamos assim, que a gente precisa superar, que a gente precisa começar a discutir, que a gente precisa resolver antes de partir, de fato, para a implantação dessas mudanças. E um dos desafios que a gente tem, que eu tenho quase certeza que eu compartilho da mesma situação com vocês, é que a gente não tem gente para fazer tudo isso, né? A gente que trabalha no processamento técnico sabe o quão grande é a demanda de trabalho, quão grande é a nossa equipe, que não é assim tão grande quanto muitas vezes alguns colegas pensam que é. Né? Às vezes as pessoas falam, poxa, mas é só catalogar, por que está demorando tanto? Mas aí você vai ver que aquela obra tem 5 autores e vai ser feita autoridade para cada um dos 5, tem mais 5 assuntos que aí precisam ser criados as remissivas, precisa fazer todo esse trabalho intelectual de indexação. Então, é uma tarefa que demanda muito e que a gente, infelizmente, não tem pessoal suficiente para dar conta dessa tarefa, muitas vezes, né? Eu nunca encontrei uma biblioteca que dissesse que, olha, temos a quantidade suficiente de pessoas na catalogação. Tá? Acho que é bem raro ter isso. E considerando até o nosso cenário enquanto universidade pública brasileira, a gente tem receios, né? Sabe, como que é a gestão de pessoas, o que pode acontecer no futuro, as nossas equipes ficam cada vez mais reduzidas e a gente não tem reposição, as universidades criam cada vez mais cursos, mas o quadro técnico muitas vezes não acompanha, né? Então surgem novos cursos de pós-graduação, só que a quantidade de pessoas para catalogar ou para receber aquelas teses e dissertações não aumenta. Então a gente só tem um aumento de trabalho para quem já está trabalhando. Então a gente precisa pensar o quê? Pensar o que pode ser feito para tentar facilitar, para tentar desonerar o máximo possível o trabalho do catalogador, eliminando aquelas coisas que muitas vezes a máquina pode fazer para ele, ou o sistema pode agilizar para ele, pode fazer aquilo de forma mais eficiente. Tá? E aqui é um momento da gente olhar para o nosso dia a dia e questionar, né, mas por que que eu preciso preencher essa informação aqui? Qual que é a relevância que essa informação vai ter na recuperação que eu estou ofertando para o meu usuário?
estou preenchendo essa informação porque é um mero capricho, porque sempre foi feito assim, ou essa informação tem um propósito? Ela vai servir alguma coisa lá para o meu usuário, seja o usuário que está pesquisando para emprestar esse livro, ou seja o usuário docente que vai selecionar aquela obra para compor a bibliografia básica, a bibliografia complementar da disciplina dele. Então, é o momento da gente olhar e pensar, né, o que, que pode ser feito para facilitar as atividades de catalogação. Tá? Eu sei que é uma atividade complexa, eu não estou querendo... O que eu estou tendo a dizer não é para deixar uma atividade simplista, tá? Uma atividade rasa, uma atividade menos importante ou mais fácil, mas no sentido de facilitar o fazer catalográfico. Então, se você tem um sistema que facilita o preenchimento para você, ou um sistema que consegue conversar com outros sistemas de outras instituições e traz para você um registro que você consiga reaproveitar a maior parte dele, você vai ter uma catalogação mais facilitada, porque você vai demandar menos tempo corrigindo uma coisinha ali, que às vezes é um erro de digitação, ou às vezes é o nome de uma editora que faltou, é um ISBN a mais, uma notinha a mais, uma notinha a menos. Então é nesse sentido, não de reduzir a tarefa de catalogação em sua importância, mas sim de tornar... mais significativa aquela atividade do profissional, né? Talvez diminuir a quantidade que ele vai fazer, mas ele vai fazer atividades que tenham maior relevância. Já falo mais sobre o catálogo coletivo, professora Virgínia. Quando a gente fala nisso, de facilitar a tarefa do catalogador, a gente tem que pensar, né? Que a gente precisa promover o melhor reaproveitamento dos dados de outras instituições e também ferramentas de apoio ao trabalho. Será que o nosso sistema que a gente tem hoje, que a gente paga, porque não é algo gratuito, será que ele está facilitando o nosso trabalho? Será que a gente pode exigir melhorias, contratar melhorias, propor melhorias para aquela empresa, para que facilite o nosso trabalho? Ou quão acostumado a gente está a fazer daquela forma e acha que não vale a pena mudar assim porque a gente já faz assim e é mais fácil fazer assim porque a gente já está acostumado a fazer assim. Tá? Então, a gente também tem que pensar. Porque se a gente que cataloga, né, não faz esse olhar, não tem essa visão do que pode ser melhorado no nosso dia a dia, outras pessoas não vão ter essa visão sobre nossa atividade, vão continuar achando que a gente está demorando muito para fazer aquilo, porque eles muitas vezes não conseguem ver a complexidade que está envolvida naquele processo de catalogação, e a gente tende a perder espaço. Né? A gente não mostra a importância, a gente não agrega valor aos nossos dados para propor um catálogo melhor, propor um serviço melhor para a instituição. Então, a gente acaba perdendo importância, a gente acaba perdendo pessoal, a gente acaba perdendo espaço na instituição. E vocês sabem como que isso é importante, né? A partir do momento que a gente deixa de ser visto, nosso trabalho deixa de ser notado como importante, a gente não deixa de receber investimentos. E em relação ao melhor reaproveitamento dos dados de outras instituições, chega nessa época de final de ano, a gente começa a tirar relatório para, enfim, ver o que cresceu na coleção, o que mudou, o que diminuiu e tal. E eu decidi, para a fala de hoje, fazer um levantamento bem rápido ali no catálogo da UFSC, que eu exportei, né, gerei alguns relatórios com os livros que foram publicados 2017, 2018 e 2019, né, nesses 3 anos que foram catalogados, que estão catalogados aqui no sistema da UFSC. Desses livros, né, foi um total de 1.775 registros, sendo que 1.432 foram acervos, né, registros bibliográficos criados aqui. Então, é um reaproveitamento muito pequeno. 80% da catalogação foi toda feita aqui. Então, só 20% foi aproveitado da ABN ou de outra instituição, de outra universidade, ou então de uma biblioteca nacional de outro país. É um percentual muito grande, se a gente pensar que são livros que provavelmente outras bibliotecas já catalogaram também. Então, a gente precisa revisar isso. Será que a gente está aproveitando ao máximo os dados das outras instituições? O que a gente pode fazer para melhorar? Edvander, pode passar, por favor. Tá. E aqui, eu já fui sinalizando isso ao longo da fala, mas aí eu quero bem sistematizar e chamar a atenção de vocês para esses 3 pontos, que é onde nossa visão crítica deve
incidir com maior intensidade. Né? Então, vamos olhar criticamente para os nossos catálogos e para os nossos sistemas de gerenciamento de bibliotecas. Eles estão atendendo as nossas demandas ou nós formatamos nossas atividades de representação para se encaixar naquilo que o software oferece para a gente? Tá? Então, a gente tem que olhar, ter esse olhar. Será que a interface que eu tenho de catalogação está facilitando ou está me dificultando? Né? Será que eu posso pensar em catalogar de outra forma? Que não seja naquela planilha MARC ou não seja naquela sequência? Né? Qual é o fluxo de trabalho que eu estou adotando ali em razão daquilo que o software me oferece? Quantos cliques eu poderia dar a menos e seria um trabalho a menos no final do dia se eu tivesse um catálogo ou um sistema de catalogação mais aperfeiçoado, né? Aperfeiçoado para minhas necessidades. Será que eu estou conseguindo aproveitar os dados de outras instituições porque o meu sistema facilita ou eu não consigo porque o meu sistema e nem o sistema da outra instituição não permitem isso? Eu agora já faz um tempo que eu não trabalho na referência, mas quando eu trabalhava na referência, eu sempre ficava com muita vergonha quando chegava um usuário e ele queria saber como que ele emprestava o livro de outra universidade federal. Aí eu falava, não dá, né? A gente não é, embora sejam todas federais, a gente não é um trabalho de forma interligada, sim. Aí ele falava, tá bom, mas eu posso consultar em algum lugar os livros que existem em todas as bibliotecas de todas as universidades federais? Aí eu falava, olha, também não tem isso, né? Se você quiser, você vai ter que abrir catálogo por catálogo e fazer sua pesquisa catálogo por catálogo. Então, poxa, a gente, em 2022 quase, a gente não conseguiu ter um catálogo coletivo das universidades federais brasileiras, sendo que muitas utilizam o mesmo software, né? E quando a gente fala, ah, mas tem a rede do software A ou a rede do software B, isso não é um catálogo coletivo, né? Um catálogo coletivo tem outros propósitos. A gente cria, de fato, uma rede entre essas instituições. E o segundo ponto, né, que a gente precisa aguçar a nossa visão crítica é sobre os nossos dados e sobre os nossos instrumentos de representação. Será que os dados que eu estou inserindo somente porque o código está me dizendo para inserir? Tá aí, por que que o código está me dizendo para inserir essa informação e dessa forma? Será que isso faz sentido? O que está por trás, né? Quais são os fatores que condicionaram a criação dessa representação dessa forma? Né? Quais valores ali estão embutidos nesse código de catalogação que faz com que eu ignore muitas vezes o tradutor ou o ilustrador de uma obra ou a pessoa que fez os desenhos de um quadrinho, tá? Que esses dados que eu estou inserindo só para seguir o código estão sendo relevantes para a minha comunidade de usuário ou não? Será que faz sentido? E esse é um exemplo que eu gosto sempre de levar, mas que eu encontro, às vezes, muita resistência até aqui na minha própria instituição. Será que faz sentido eu ficar colocando em uma biblioteca universitária uma nota dizendo que o livro inclui bibliografia ou inclui referências? Né? Poxa, eu estou numa biblioteca universitária que quase todos os livros têm referências. Será que faz sentido eu perder meu tempo incluindo essa informação? Então, é algo que a gente precisa olhar no dia a dia as nossas atividades. E todos os outros campos aí. Se você ainda usa um 505, o 505 eu acho que é nota de conteúdo. A nota de conteúdo, se você usar para colocar o sumário da obra, ótimo, né? Faz mais sentido do que você colocar possui bibliografia, que não ajuda muito o usuário. Né? Às vezes faria muito mais sentido se você gastasse esse tempo olhando no site da editora e pegando aquela resenha, aquele parágrafozinho que o editor faz sobre a obra. Não é um resumo, mas já é melhor do que nada para o seu usuário. Você já está provendo ali uma informação a mais que talvez ajude ele a decidir se vale a pena ler ou não aquela obra. E aí, o terceiro ponto sobre essa visão crítica, que a nossa visão crítica precisa incidir, é sobre as nossas próprias atribuições, nossas próprias competências. Né? Eu falei que, olha, o bibliotecário precisa conhecer essas ferramentas para fazer a edição em vários registros ao mesmo tempo. Tá, mas é minha atribuição isso? O que competências eu preciso para fazer isso? É óbvio que a gente não aprende isso na graduação em biblioteconomia, a gente aprende isso numa pós-graduação em ciência da informação. É um conhecimento que a gente acaba tendo que
correr atrás, por conta própria, muitas vezes, quando surge a nossa necessidade, tá? Eu vi a pesquisa do Jefferson, eu sei que ele aprendeu para o estudo dele, mas só aprende esses temas de conversão quem realmente está interessado. Não é um tema que é ensinado para a gente desde o começo da nossa formação como parte do processo de catalogação. Então, você tem casos em que a instituição tem a biblioteca, tem o catálogo da biblioteca e tem o repositório institucional. E o que, que é feito? A pessoa cataloga a tese na biblioteca, no catálogo da biblioteca, e depois cataloga no repositório institucional. Tudo isso por quê? Porque não avisaram que dava para reaproveitar esses dados e passar de um sistema para o outro. Tá? Então, as nossas competências também para atender essas novas demandas precisam ser retrabalhadas. Claro que isso é algo muito complexo, não dá para a gente simplesmente culpar o ensino e falar, olha, professores, vocês têm que ensinar esses assuntos aqui porque a gente precisa para a prática. Não é algo tão simples assim. Porque, ao mesmo tempo que eu estou falando aqui com vocês que a catalogação é algo muito além do fazer catalográfico, tem muitas outras disciplinas da biblioteconomia que também estão com essa visão, né? Então, você tem que olhar muitos aspectos da sociedade para construir uma coleção que represente a sociedade. Você tem que pensar em aspectos de acessibilidade, aspectos de gestão da própria administração da instituição, e isso é o que faz com que nossa profissão seja algo fascinante, né? Algo tão complexo e que para todo lado que você vai, você consegue se aprofundar, você consegue trabalhar muito bem com os assuntos da área, né? Se aprofundar muito bem nos assuntos da área. E com a catalogação não é diferente. Se vocês quiserem ir atrás, desenvolver essas competências para trabalhar com grandes quantidades de dados, ou então para fazer curadoria dos dados catalográficos, ou então para disponibilizar os dados da biblioteca como linked data, vocês conseguem. Tá bom? Mas é um caminho das pedras ainda, porque vocês precisam construir o caminho conforme vocês vão buscando essas novas competências. E aí, para finalizar, eu só queria, pode passar, Edivander, deixar uma visão que eu penso, né, que o catalogador, ele passa, o catalogador, a catalogadora passa mais a ser um gestor de dados, né? Somos bibliotecários, estamos trabalhando ali com dados no dia a dia, mas a gente não só cataloga, a gente faz a gestão de todos aqueles dados que estão no sistema da instituição. A gente faz a inserção dos dados hoje, pensando que aquela catalogação que está sendo feita, ela vai ter que valer pelos próximos 50 anos, porque daqui 20 anos a gente não vai ter uma pessoa para entrar e revisar aquela catalogação que foi feita. A gente faz uma autoridade hoje já pensando que ela vai estar o máximo possível prontinha para durar pelo menos alguns anos, até que seja necessário alguma revisão. Mas a gente tem que ter esse olhar enquanto gestores dos dados, dos nossos catálogos, e esse olhar precisa ser feito ali com quem está trabalhando na catalogação no dia a dia, tá? Não deixem só que os chefes dos setores tenham essa visão estratégica, vocês precisam também ter essa visão estratégica, tá bom? Eu falo isso porque eu sou o chefe aqui da sessão, eu não catalogo no dia a dia. E, às vezes, a gente precisa levar algumas discussões para a equipe para falar, olha, por que vocês já pensaram em mudar isso? Ou então, vamos mudar isso porque daqui a tantos anos a gente já precisa ter um catálogo mais adaptado para essas demandas e tal. Ah, então, essa é a visão que eu queria deixar com vocês, né, para 2022. Né? Vamos pegar essas angústias, vamos transformar essas angústias em inspirações e vamos lá tentar desenvolver a atividade de catalogação como uma atividade de gestão dos dados. Não sei se eu passei muito do meu tempo, eu acabei perdendo o controle aqui. Não. Pode falar mais, Fabrício, de jeito nenhum. Tá aqui seu site, ó. Seu site tá aqui no chat, fabricioassumpção.com, para quem quiser ver aí suas postagens. Ativar a notificação, né, pra gente receber no e-mail a cada nova postagem. E eu agradeço, Edivander, o convite. Eu gostei muito de estar aqui com vocês. Eu sempre fico perguntando para a Rafa, Rafa, como vocês fazem aí na Federal do Ceará, porque eu quero propor uma mudança aqui, e se eu disser que vocês estão fazendo assim, que tem outras bibliotecas fazendo dessa outra forma, eu consigo trazer essa mudança aqui, fazer com que essa mudança tenha maior aceitação aqui na UFSC. Então, fico muito feliz de estar aqui com vocês hoje, e espero estar em outras oportunidades também, né, presencialmente ou virtualmente.
Joia, meu querido. É a Rafaela, que é a bibliotecária aqui da Biblioteca Central da UFC. Ela participa do GT da FEBAB, não é isso? GT de catalogação. Isso, uhum. Pronto. Bom, alguns comentários aqui. Virgínia, né? Professora Virgínia, pensa em questão de softwares proprietários. Acho que na sua fala sobre intercambiabilidade, né? Sim. Se não me falha a memória. Sim, sim. É um grande problema que a gente tem, né? Uma grande barreira a superar. Ainda somos reféns desses softwares. Se a empresa de software falar, não vou alterar, não vou aplicar essa mudança, a gente fica meio assim, tá, e agora o que a gente faz? A gente está com esse sistema há 20 anos, há 15 anos, é impossível a gente fazer uma migração, que a gente sabe o quão complicado é isso, e daria mais transtornos do que benefício, muitas vezes, e às vezes a gente acaba ficando refém dessas soluções proprietárias, né? É uma configuração que a gente tem no Brasil, acredito que outros países também têm, mas aqui, pelo fato de a gente não ter tantas opções, digamos assim, né? Se a gente pega numa faixa ali de instituições como a UFC e a UFSC, que a gente tem 2, 3 softwares, no máximo, para os quais a gente pode recorrer do Brasil, né? Não tem muitas coisas, muitas opções. Kainan, nossa estagiária aqui na BCH, parabéns, Fabrício, ótimas colocações. Acho que tem um aqui do Jefferson, que ele fala dos seus artigos, né, ó. Ele comenta, né, que os teus artigos foram críticos para o projeto. Deixa eu remover aqui a tela. Pronto. E é interessante ver analisar ponto a ponto os desafios da catalogação e propor soluções para interoperabilidade. Dentre essas soluções, Fabrício, existe alguma coisa mais técnica de conversar Dublin Core e MARC? Sim, tem. É que depende, assim, qual que é? Você está com os dados em MARC e quer mandar para Dublin Core? Isso. Ah, tá. Aí tem sim. Tem a ferramenta MarkEdit, por exemplo, tem até alguns posts lá no site que eu explico um pouco. Ela faz algumas conversões para Dublin Core. Só que aí vai entrar outro grande problema, que é o Dublin Core. Porque, assim, o Dublin Core surgiu ainda na década de 90, e lá não se tinha muito uma especificação de como aquilo seria colocado. Então, tem gente que coloca de um jeito, tem gente que coloca de outro. E aqui na comunidade de repositórios, por exemplo, com o DSpace, você tem um jeito específico de colocar Dublin Core para ser colocado dentro de um DSpace. Então, se sua intenção é tirar do MARC para colocar no DSpace, aí você tem que converter o Dublin Core para deixar do jeitinho que o DSpace aceita. Se for para outro sistema, aí tem que estudar como que o outro sistema quer receber esses dados em Dublin Core. Mas tem sim. Tem, o próprio MarkEdit deixa fazer isso. E muitas vezes, os sistemas acabam aceitando uma importação de uma planilha, né? No formato CSV. Então dá para você pegar os dados que estão em MARC e também transformar nesse arquivo CSV para carregar no outro sistema. Mas tem, soluções para conversão tem. E se não tiver nenhuma solução pronta, você pode achar alguém de TI, ou você mesmo ir lá aprender como que usa umas linguagens de transformação de dados, né? Eu estudei isso no meu mestrado, que dá para você mesmo criar como se fosse um script, uma linguagem de programação, para fazer essa transformação dos seus dados. Muito bem. Você comentou aqui a questão de que a gente trabalha com dados, né? A colega Thelma, aqui da BCH, uma vez ela me deu um artigo e falava sobre bibliotecários de metadados. Você considera importante essa mudança aí de paradigma para a gente ir para metadados? Sim. Nível de apresentação, de formação? Sim, eu considero importante, mas eu acho que tem que ser uma transição assim, muito consciente. Porque o que aconteceu no final da década de 90, quando começaram a falar em metadados e surgiu o Dublin Core? O pessoal começava a falar que aquilo não era catalogação, não tinha nada a ver com catalogação, era outra coisa. Isso aqui é outra coisa, então você esquece, você ignora tudo que você sabe de catalogação, porque aqui é metadados. E a gente vê que não é bem assim, que a gente tem as teorias da catalogação, quando a gente fala de precisão, consistência, padronização, relevância, tudo isso é catalogação, a gente pode levar para um Dublin Core, por exemplo, e trabalhar dentro de um repositório institucional. A gente pode, hoje em dia a gente já tem as versões mais atuais do DSpace e tem um módulo para registro de autoridade de autor e de assunto,
que é algo que a catalogação já faz há milênios, digamos assim, né? Milênios não, alguns séculos, ou pelo menos uns 5 séculos a gente já faz isso na catalogação. E é algo que está sendo trabalhado lá agora. Então, eu concordo que a gente pode investir nessa nova função, digamos assim. Claro que não vai deixar de ser bibliotecário, mas passar a chamar de bibliotecário de metadados é meio esquisito, mas pode ser, sabe? Porque ainda tem muita confusão, às vezes, sobre o que está no conjunto de conhecimentos, né, de competências e atribuições desse bibliotecário de metadados. Uma coisa que a gente vê que está em alta é a questão de dados de pesquisa. Então, acaba atrelando, eu vejo atrelando muito a isso, né? Bibliotecário de dados, então é aquele bibliotecário que vai ajudar a fazer o plano de gestão dos dados para uma pesquisa. Tá, será que esse seria o bibliotecário de metadados? Seria o mesmo profissional, o bibliotecário de dados, o bibliotecário de metadados? Talvez sim, talvez não, depende muito da instituição. Professora Virgínia, Fabrício, que prazer te ver conosco, reflexões são muito boas. Professora, se a senhora quiser acessar novamente, tá convidada aqui a essa parte final aqui da fala do Fabrício, a ingressar na sala novamente. E eu também deixei o link aqui no chat para os colegas que quiserem ingressar também na sala, tá? Entrarem aqui também e participarem nesse momento aqui final. É interessante se perceber que a fala do Fabrício retoma um pouco do projeto do catálogo coletivo. Você comentou, né, o grande desafio que é para constituir em nível de biblioteca universitária, realmente é, né? Será que um pouco pela ausência de linguagens documentárias também, Fabrício? Também. Não é um problema só da catalogação, né? Quando a gente começa a ver, a gente vê que, olha, as bibliotecas não estão conversando, por isso que os catálogos não estão conversando. Tem um artigo, acho que é do Sayão, que ele fala os níveis de interoperabilidade. Então, tem interoperabilidade semântica, que aí a gente fala, olha, as questões de falta de linguagem estão aí. Tem as interoperabilidades técnicas, aí a gente pode falar nível de software. Softwares não estão adotando aqueles padrões Z3950, ISO 2709, a gente não vai conseguir conversar. E tem a interoperabilidade política, que talvez seja aí a mais complicada de trabalhar, né? Sem ela, a gente não consegue as outras. Não dá para as pessoas sentarem para conversar sobre linguagens se nem eles aceitam sentar para conversar. Isso, começando por uma iniciativa interna, né, da própria instituição. Eu joguei o link aí do artigo que você comentou, acho que é esse aqui, o desafio da interoperabilidade e as novas perspectivas para as bibliotecas digitais. Está aqui no chat. Isso, eu acho que é esse mesmo. Uhum. Pronto. Deixa eu subir aqui um pouco o chat, ver se tem mais alguma interação. Joana Grande, Fabrício. Lucélia, traz a questão das inconsistências, né? Diz que a correção de inconsistência de autoridades bombou durante o período de home office de maio. Os relatórios também mostram isso. Muito importante a comunicação entre sistemas para mitigar muitas dessas inconsistências. Algum dia, Fabrício, a gente vai deixar de ter inconsistências nos nossos catálogos? Olha, eu acho difícil, hein? Porque até, às vezes, as inconsistências que a gente encontra hoje, no passado elas não eram inconsistências, né? Então, tem essa questão também. Se a gente olha da parte da linguagem, você nunca vai parar de mudar, né? Você nunca vai parar de ter que voltar e corrigir a autoridade porque o termo está em desuso ou porque surgiu um novo termo para aquele conceito. Enfim, em questão de linguagem, você nunca vai parar, mas isso não é necessariamente uma consistência. Mas em termos de dados, eu imagino que um dia dá para chegar num nível de qualidade muito boa, muito bom, sabe? Se você tem, por exemplo, um controle de nomes de editoras, ou de locais que são utilizados para publicação. Tá, vai chegar uma hora que você já vai ter quase todas as cidades que têm editoras do Brasil, todas as principais editoras do Brasil cadastradas no seu sistema. Então, uma hora aquilo ali vai acabar. Espera-se que não vai ser uma atividade ad eterno, mas outras inconsistências podem surgir, sim. E aproveitando para falar dessa questão das inconsistências e das correções de autoridade durante o trabalho remoto, uma dificuldade que a gente tem muitas vezes você encontrar essas inconsistências, né?
É o sistema te dá ferramentas para encontrar quais são os problemas. Aqui é muito comum... N relatórios ter... de campos, né? Por exemplo. É. tem muitos casos em que, assim, que o foi a catalogação de uma tese, de uma dissertação, foi copiado do PDF o título daquele trabalho, ou resumo. E por algum motivo veio um daqueles caracteres invisíveis, que a gente consegue detectar, mas que ele impede a recuperação. Aí você não entende o que está acontecendo, porque você digita o título para pesquisar e não encontra. Aí você vai apagando partes do título e você encontra. Aí você pensa, mas que problema está acontecendo aqui? E a gente não tem um sistema que facilite, traga um relatório para a gente, dizendo, olha, existem caracteres esquisitos, caracteres estranhos no meio do seu registro, e você precisa... Sobrenaturais que aparecem. Sobrenaturais, isso. Algumas entidades aí do universo bibliográfico que não deveriam estar, mas que estão ali no seu registro. E a gente não tem um sistema que facilite isso para a gente. Então, a gente tem que ficar, assim, recebendo aqueles casos, da, assim, que a pessoa fala, olha, eu procurei e não achei. Por que, que eu não achei? Aí você vai fazer um trabalho de CSI para tentar investigar o que está dando de errado. Se o erro é seu, se o erro da pessoa, se o erro do sistema. Vou dar aqui um exemplo, hein? Olha o campo. Vou colocar no chat. Olha o campo. 007. A recuperar os documentos eletrônicos, hein? Você faz uma busca, não estava o 007 preenchido, e lá vai ter que voltar, né? Para você... decodificar. É só um dos exemplos, né? Sim, sim. Nossa, e tem muitos. Uhum. Tem muitos. Aqui na UFSC, até pouco tempo, livros digitais eram tratados no mesmo tipo de obra que livro impresso. Então, você tinha dificuldades na recuperação, né? Você não conseguia criar um filtro eficiente para o usuário, e você tinha dificuldades na gestão, porque eu não conseguia fazer o acompanhamento de quão do crescimento da minha coleção, por exemplo. E aí a gente teve que fazer várias mudanças aqui durante a pandemia, e algo que o sistema não facilitava. Muita coisa teve que ser catalogada. Mas enfim, agora está melhor. Mas pegamos as angústias lá, falei, não, vamos ter que resolver essas angústias aqui. Hoje está tudo bonitinho, no relatório de 2021, a gente vai conseguir fazer essa gestão mais fácil, né? Então, o catálogo não vai servir só para o usuário, o catálogo serve para a chefia da biblioteca, para a direção da biblioteca, evidenciar ali, buscar e trazer dados para dizer, olha, foi feito isso nesse ano, nosso acervo cresceu dessa forma, ou reduziu dessa forma, está dessa ou dessa outra forma. Faz aquela terapia em grupo com a pesquisa, com a equipe, né, de trabalho, e aí e segue, né? Exato. Fabrício, muito bom te ter aqui. Já faz um tempinho que a gente tenta, né, marcar uma live aqui, e esse momento especial de comemoração é uma honra para nós, certo? Vou te deixar com as considerações finais, meu colega. Daqui a pouco a Isabel está aqui. Já te coloco aqui na tela com ela. Isabel está responsável pela divisão de tecnologia de informação. Então, esses campinhos aqui, né? Campinhos, pelo amor de Deus, pejorativamente não. Os campos lá do MARC, né? Isabel tem destrinchado aí também no nível gerencial. Fabrício, suas considerações finais, meu caro. Tá, eu agradeço, Edvander, em nome de toda a comissão, né, todos os colegas da Federal do Ceará, o convite para estar aqui com vocês hoje. Fiquei bastante feliz. Finalmente consegui, o final de ano é meio corrido, mas deu para encaixar tudo. Finalizei os outros compromissos ainda em novembro, então ficou mais tranquilo agora para participar aqui com vocês em dezembro. Tá, então eu agradeço imensamente o convite, estamos aí para conversar. Quiserem trocar ideia, saber como que é aqui alguma coisa na UFSC, pode entrar em contato, porque eu vou entrar em contato perguntando as coisas para vocês, como eu já vim fazendo, tá? Tô olhando também o site de vocês, fui anotando as coisas aqui durante as apresentações, e é isso, gente, vamos seguir conversando, vamos seguir compartilhando, que acho que todo mundo só tem a ganhar, né? Só tem a ganhar com essa troca que a gente consegue fazer isso. Obrigado, Fabrício, boas festas, colega, deixa eu colocar pronto. Mais uma vez aqui na tela o site, né? FabricioAssunção.com. Ai, sumiu. Isso. Enquanto eu digito aqui novamente, deixa eu trazer a Isabel, colocar vocês aqui lado a lado. Bem-vinda, Isabel. Boa tarde. Oi, quase obrigada, Ed. Oi, Fabrício. Fabrício, tenho tantas questões, tenho tantas angústias para compartilhar. Ai, ai. Imagino. Cuidando da parte de TI é quem acaba recebendo as coisas que ninguém conseguiu resolver. Vão parar no exatamente. Setor.
Você falando aí dos caracteres invisíveis, que o que é que está causando isso? Tem de tudo, gente. Tem espaço, acento que não foi, caractere que o sistema não entende, importou de um jeito errado. Até você achar isso, às vezes você fica lá, olhando linha por linha. Inferno. É, momento terapia, é bom. Fora os colegas aqui do setor, né, que estão aqui com a gente. Fabrício, meu querido, obrigado. De nada, gente. Gratidão. Tchau, até mais. Até mais, querido. Isabel, bem-vinda, colega. Boa tarde. Obrigada, Ed. Isabel Lima, nossa querida colega bibliotecária aqui da UFC, hoje está na chefia da Divisão de Tecnologia da Informação do Sistema de Bibliotecas, é mestre em biblioteconomia pela Universidade Federal do Cariri, bacharel aqui pela UFC, já é uma colega aí de batalhas, de muitos trabalhos, né, Isabel? Agora bem-vinda, me senti com 100 anos. Geração 2014, 7 anos, o quê? 100 anos em 7? Vai lá, Isabel, tá com você. Boa tarde, gente. O Ed já me apresentou, né? Eu sou Isabel, estou aqui no Sistema de Bibliotecas há 7 anos. E hoje eu vou conversar com vocês sobre memória, né? Entrei aqui falando sobre catalogação, pegando o ganchinho da fala do Fabrício, mas vou conversar com vocês sobre memória hoje. Mais especificamente, memória institucional e mais especificamente ainda sobre o Biblionotícias, né? Deixa eu compartilhar aqui minha tela com vocês. Eu estou bem mocinha, fiz uma apresentação de slides. Compartilhar. Vou ocultar essa telinha aqui. Como eu disse, eu vou conversar com vocês hoje sobre Biblionotícias. Estou chamando essa apresentação de Biblionotícias, Veículo de Comunicação e Memória. E antes de destrinchar aqui, de avançar na minha fala, eu vou já contextualizar um pouquinho para quem está assistindo. Biblionotícias é um boletim informativo elaborado pelo Sistema de Bibliotecas há alguns anos. Ele é mais velho do que eu. E tem a função, foi criado com a função de comunicação. Mas por ele já ser uma produção antiga do Sistema de Bibliotecas, ele acaba também desempenhando a função hoje de um local de preservação, local em que a gente pode garimpar um pedacinho da história do Sistema de Bibliotecas da UFC. Na apresentação, o Ed disse que eu estou na Divisão de Tecnologia da Informação. E aí talvez vocês estejam se perguntando o que é que a DTI tem a ver com o Biblionotícias. Bom, é que hoje, dentre as atribuições da DTI, também está a parte de comunicação, tanto o site quanto mídias sociais do Sistema de Bibliotecas, quanto uma comunicação fora das mídias. E o Biblionotícias está nesse rol de atividades. Então, é um pouco de divisão de tecnologia de comunicação. E deixa eu passar aqui o slide. Vou começar falando um pouquinho sobre memória institucional. Eu gostei muito desse trechinho que o pessoal do Fundacentro colocou no site deles, justamente na parte de memória institucional. Eles têm um projeto de preservação de memória institucional da organização, e no site, na parte do site dedicada a esse projeto, eles escreveram que preservar a memória institucional é manter a instituição viva e uma forma de fortalecer suas bases. Para que essa memória seja preservada, é preciso conservar fotos, documentos, objetos e organizar os registros dos fatos. Os erros e acertos do passado ajudam a entender o presente e a planejar ações futuras. Nós temos tentado trabalhar nos últimos meses o Biblionotícias dentro dessa perspectiva, né, de descer esse local de memória institucional também, que é um local que precisa estar reunido, agrupado. Hoje a gente não tem todas as versões do Biblionotícias, já que ele começou impressas, reunidas ainda, esperamos um dia ter. Organizar esses registros e disponibilizar.
porque a memória, ela, especialmente a institucional, ela precisa ser publicizada, né? Se ela só está salva dentro da minha cabeça ou nas minhas anotações, ela não é efetivamente memória institucional. Então, no caso do Biblionotícias, hoje nós estamos nesse processo de reunir as edições, especialmente as impressas. É um desafio, porque muita coisa já se perdeu, ou não sei se perdeu, mas não está agrupada num único local, então a gente tem que ir juntando, indo num lugar, pegando algumas edições, indo em outro lugar e pegando outras edições. Tentar trazer esse material para um formato que seja acessível nas plataformas digitais, até para ampliar o alcance deles e publicizar esses documentos. Nesse processo de preservação da memória institucional, de agrupar informações, de tentar encontrar edições passadas do Biblionotícias, e aqui eu estou focando no Biblionotícias, mas não só dele, também de outros documentos, outras informações importantes sobre a história do sistema de bibliotecas, nesse processo a gente tem percorrido muitos caminhos, né? Porque construir ou reconstruir, reorganizar, reestruturar, agrupar a memória institucional é trilhar muitos caminhos. A bibliotecária Norma Helena ontem comentou que seria, na fala dela, nesse mesmo evento de comemoração ao aniversário da BCH, comentou que seria importante ter, que fosse realizada a organização, né, da memória institucional do sistema de bibliotecas, que isso fosse reunido, publicado de alguma maneira. E essa reunião das edições do Biblionotícias e também de uns outros documentos é um primeiro passo nesse sentido, um passo ainda muito pequeno diante do tamanho da história do sistema de bibliotecas. Se a gente pensar que só o prédio em que a BCH funciona atualmente tem 25 anos, só aí já tem muita história. Imagine quando a gente pensa, reunir as histórias de todas as bibliotecas da UFC, de bibliotecas que nem existem mais, de estruturas administrativas que se modificaram muito. Então, é uma história para reunir, para organizar e para publicizar, mas em passos resolutos a gente chega lá e a organização do Biblionotícias é um desses passos. Esse trilhar muitos caminhos que eu coloquei aqui nessa primeira fase são caminhos simbólicos, mas também caminhos institucionais, administrativos. A gente entrou em contato com o Memorial da UFC para ver o que é que eles têm em termos de história da biblioteca universitária, o que é que eles podem nos ajudar. E temos encontrado alguns materiais, já algumas fotografias, alguns documentos muito interessantes, documentos sobre os acervos que deram origem à BCH, por exemplo, o acervo da Biblioteca do Instituto de Filosofia, das bibliotecas dos Centros de Cultura, que hoje a gente chama de Casa de Cultura, algumas primeiras informações de como esses acervos foram inicialmente organizados, o quantitativo de materiais desses acervos, dessas bibliotecas. Temos começado a trabalhar com o arquivo do Sistema de Bibliotecas, da UFC, e também com os arquivos das setoriais. Algumas bibliotecas têm organizado seus materiais, né, os documentos impressos que elas possuem, e quando encontram algo interessante em termos de história do sistema de bibliotecas, têm nos encaminhado. Um exemplo disso é a biblioteca da FEAC, que enviou para a gente algumas edições do Biblionotícias que eles encontraram lá, a versão impressa, e escanearam e mandaram para a gente. E com os servidores e servidoras do sistema de bibliotecas, né? Todos nós que estamos aqui há 7 ou 100 anos, que às vezes 7 anos parecem 100, temos muitas histórias para contar do sistema de bibliotecas, e organizar, coletar essas informações é importante para que essa memória não se perca. Então, são muitas as fontes de pesquisa, muitos caminhos a trilhar, mas que a gente está começando a percorrer aos poucos. Falando especificamente do Biblionotícias, eu disse que ele era um pouquinho antigo, um pouquinho mais velho que eu. Ele é de 88, o primeiro número dele é de 1988, mais especificamente compreendendo o período de junho a agosto, então ele era trimestral. Originalmente era impresso e era produzido pela DCB, a Divisão de Coordenação de Bibliotecas. Até um tempo atrás ele também continuou sendo produzido pela DCB, recentemente que ele passou para o escopo de atividades da DTI. E na edição inicial do Biblionotícias,
tem uma espécie de texto de apresentação em que os autores, não tem nenhuma pessoa em específico assinando o texto, tem só a indicação de responsabilidade vinculada ao setor da biblioteca que elaborou o material. Eles descrevem assim o Biblionotícias. O presente informativo veio preencher uma lacuna existente entre nosso sistema de bibliotecas e a comunidade universitária. Então, por essa declaração, a gente consegue perceber que esse informativo, esse boletim, ele surgiu com a intenção de comunicação interna, não só interna biblioteca consigo mesma, né? Mas da biblioteca com a comunidade acadêmica como um todo. Ao longo do texto, eles falam sobre como, às vezes, os usuários desconhecem os serviços das bibliotecas, desconheciam os acervos, desconheciam até o porquê a biblioteca adotava determinados posicionamentos em alguns momentos. Então, o Biblionotícias surgiu para ser esse canal de comunicação, biblioteca, comunidade acadêmica. Ao mesmo tempo em que ele era esse canal de comunicação, biblioteca e comunidade acadêmica, ele também era um canal importante de comunicação interna, como ele é até hoje. Porque, muitas vezes, os bibliotecários não conseguiam se ver com tanta regularidade. Então, ver o Biblionotícias, consultar o seu conteúdo, era uma forma de ver e perceber e saber o que seus colegas estavam fazendo em outras unidades, como é que estava o andamento das tarefas, se alguma reforma tinha começado, tinha sido concluída. Hoje em dia, em que nós estamos presentes em vários campi, né, inclusive em municípios diferentes, esse saber o que está acontecendo no sistema de bibliotecas é mais importante ainda. Né? Então, essa também é uma característica que está presente no Biblionotícias desde o começo. Com o passar do tempo, conforme esse informativo foi passando para outros formatos, durante a maior parte da sua história ele foi impresso, mas nos últimos anos, nos últimos 15 anos, mais ou menos, talvez um pouquinho mais, ele passou a existir no formato digital também, ele passa também a ir além da comunidade interna da UFC com mais facilidade. Porque se antes eu tinha que ter acesso à versão impressa, ou então ter acesso a uma versão digitalizada do Biblionotícias, que me seria encaminhada por e-mail, então aí a pessoa tinha que saber meu e-mail para poder me encaminhar, quando o Biblionotícias passou a ser disponibilizado no site da biblioteca, ficou muito mais simples que pessoas que às vezes nem sabiam que o informativo existia, poderem acessá-lo e consultarem o seu conteúdo. Aí, como a gente está aqui comemorando o aniversário da Biblioteca de Ciências Humanas, eu fui mexer em algumas edições do Biblionotícias que ainda não estão disponibilizadas no site, a gente está digitalizando ainda, para ver onde a BCH aparecia. O Ed, inclusive, tinha me perguntado informações sobre a origem da biblioteca, sobre o processo de construção do novo prédio, que está comemorando 25 anos esse ano. E aí eu fui pesquisar, encaminhei algumas coisas para ele, e algumas coisas eu encontrei depois, e aí eu vou mostrar aqui hoje na apresentação, não está nem no site da biblioteca, então quem está assistindo ao vivo está tendo acesso em primeira mão. Qual foi a primeira menção, qual foi a primeira aparição da Biblioteca de Ciências Humanas, na BCH, no Biblionotícias? Foi a mesma menção, o mesmo formato em que todas as bibliotecas que na época integravam o sistema de bibliotecas tiveram. Na edição número 1 do Biblionotícias, edição de 88, que eu mostrei a carinha dela aqui para vocês, é feita uma grande apresentação do sistema. Apresenta-se qual é o objetivo do Biblionotícias, qual é o objetivo da biblioteca universitária, e aí são apresentadas as bibliotecas de maneira individual, né? Essa apresentação é uma apresentação bem breve, é o nome da biblioteca, os contatos e quem era o diretor, o chefe da biblioteca na época. E aí é apresentado o subsistema de ciências humanas. Na época, a estrutura administrativa do sistema de bibliotecas da UFC era diferente. Nós tínhamos uma direção do sistema e tínhamos três subsistemas, o de humanas, o de tecnologia e de ciências da saúde. E dentro do subsistema de ciências humanas tinha a Biblioteca de Humanidades, na época chefiada pela Zildene Baima, a Biblioteca de Educação,
na época, estava à frente dela a Élida Fagundes, a Biblioteca de Direito, que era coordenada pela Noélia Bezerra, a Biblioteca da Casa José de Alencar, que na época estava à frente o diretor da Casa José de Alencar, o nome dele, infelizmente, não está indicado na edição, a Biblioteca de Ciências Econômicas, coordenada na época pela Maria das Graças Eufrásio, e a Biblioteca do Mestrado em Economia, coordenada pela Edna Gomes. Então, a primeira aparição da BCH foi como Biblioteca de Humanidades, né, ou Subsistema de Ciências Humanas, em 88, uma apresentação breve. Só que nessa mesma edição, a gente tem a primeira notícia mencionando a BCH, e é uma notícia sobre o acervo da BCH, sobre uma doação que a biblioteca tinha recebido. Essa imagem está à minha esquerda, não sei se vai estar à esquerda ou à direita de vocês. É essa cujo título é doação de material bibliográfico. E aqui eu vou ler para vocês. A esquerda superior, isso, a esquerda superior. A esquerda superior, obrigada, é de um homem com senso de orientação. Vou ler aqui o conteúdo para vocês. Doação de material bibliográfico. A Biblioteca de Ciências Humanas ficou mais rica com a valiosa doação recebida da professora Adizia Sá, a qual constou de 200 livros e periódicos das áreas de comunicação social e sociologia. Essa notícia é de 88. Outras aparições do Biblionotícias, em edições mais antigas dele, né, não trouxe prints de todas as edições, gente, senão ia ficar aqui até amanhã falando. Mas tem uma sobre uma reforma do prédio. Essa reforma ainda não é a reforma de 96, é uma reforma que aconteceu em 92. E sobre treinamentos de usuários, se não me falha a memória, também em 92, né? Que o subsistema de humanidades tem merecido destaque no treinamento de usuários nas áreas de graduação e de pós-graduação. As mais recentes turmas foram do curso de graduação em biblioteconomia e do curso de pós-graduação em educação. Então, o que a gente consegue notar por esse pequeno apanhado é que as bibliotecas, aqui eu trouxe o recorte da BCH, que é a nossa aniversariante, elas aparecem de muitas formas. E essas formas, essas variedades, vão se ampliando ao longo do tempo. A gente tem relatos de bibliotecários participando de processos de capacitação, participando de eventos, compartilhando suas experiências com outros colegas. Então, Biblionotícias, para além desse lugar de comunicação interna e que, teoricamente, talvez num olhar menos atento, pareça dizer respeito apenas ao sistema de bibliotecas da UFC, mas ele também é um local de compartilhamento de histórias e de memórias da biblioteconomia cearense. Em várias edições, a gente vê eventos que foram realizados em parceria entre sistema de bibliotecas e biblioteca universitária, e curso de biblioteconomia. Sempre uma parceria próxima, né, muito forte, em especial com a Biblioteca de Ciências Humanas. Historicamente, o curso de biblioteconomia é muito forte, tem uma relação muito forte com o sistema de bibliotecas e aí com a Biblioteca de Humanidades, que é quem atende de maneira mais pertinho, essa relação é ainda mais estreita. Então, pensar o Biblionotícias ao longo dos seus 33 anos, que foram completados agora em junho de 2021, é pensar o cotidiano dos bibliotecas da UFC, não só o cotidiano noticioso, como hoje em dia, mas por ser um veículo já com mais de três décadas de existência, um cotidiano de memória, e também da biblioteconomia cearense. É muito interessante pensar as idas e vindas, pensar que colegas que vieram apresentar um trabalho, vieram dar uma palestra, um tempo depois voltaram como servidores do sistema de bibliotecas, que servidores do sistema de bibliotecas que apareceram no Biblionotícias enquanto bibliotecários, depois se tornaram professor do curso de biblioteconomia da UFC. Então, todo esse amálgama de sentimentos, de contribuições, está ali sintetizado e guardado, né? Perpetuado no Biblionotícias. Eu trouxe aqui as minhas referências, o meu obrigada, e eu quero finalizar com dois convites. O primeiro é que vocês consultem as edições do Biblionotícias que já estão disponíveis no site, né? Você entra no site biblioteca.ufc.br,
acessa a aba de publicações e clica em Biblionotícias e você consegue ver tudo que a gente já digitalizou e que já está disponível lá. Em breve teremos outros números, inclusive a primeira edição. E um pedido. Se você tiver na sua casa, na sua biblioteca, se no arquivo da sua biblioteca tiver alguma edição do Biblionotícias, digitaliza e manda ela para a gente completar a nossa coleção, nosso acervo. Temos encontrado muita coisa, mas tem ainda algumas lacunas. Então, se você encontrar alguma dessas edições, compartilha com a gente para que a gente consiga ter um retrato mais fidedigno do desenvolvimento do sistema de bibliotecas e dessas memórias que não são nem só minhas, nem só do Edvander, nem de nenhum de nós. Elas são memórias da instituição e que é importante que elas estejam reunidas e publicizadas para que outros bibliotecários que ingressarem no sistema de bibliotecas conheçam a história da instituição através desse canal de comunicação, que é um canal de comunicação muito importante. Então, se vocês quiserem papear, tiverem alguma curiosidade sobre como a Biblionotícias funciona hoje, ou que já quiserem dizer assim, Isabel, eu tenho todas as edições digitalizadas e vou lhe enviar, estou à disposição. Ed, eu não estou te ouvindo. Ai, agora sim. Um pedido desse, Isabel, nunca nos pediu nada, colega. Está aqui. Eu nunca peço nada, só peço coisas assim, impossíveis. Pedindo aqui humildemente. Bom, o link de acesso às edições do Biblionotícias estão aqui no chat, tá? Para vocês darem uma olhada lá e conferirem um pouco dessa memória institucional, dessa comunicação interna institucional que a Isabel vem encabeçando tão brilhantemente. E é importante, né? É importante a gente sempre resgatar o que aconteceu lá atrás e prospectar o futuro em cima disso, ver o que deu certo, o que não deu tão certo. E em nível gerencial, aprende com acertos e erros, né? Às vezes a gente foca muito foca muito na ideia de que só se aprende com o acerto, mas a gente aprende com os erros também. E é importante que até isso esteja preservado, para a gente não repetir o mesmo erro. Para dizer, olha, isso aqui que foi feito lá atrás não deu bom, gente. Vamos tentar fazer diferente. Agora já tentou e não funcionou. Exatamente. Elogios no chat. Amanda, Isabel maravilhosa, sempre ótimas falas. Jona também parabeniza pela memória pura. E quando eu me empolguei, joguei no chat memória institucional. Que é isso mesmo, é esse resgate, tá? A Norma estava comentando nos bastidores, né, antes da live, que o Biblionotícias era usado também como instrumento político, né? Ela levava. Isso aparece muito! Ela levava aquele documento impresso lá para o salão da reitoria, deixava lá, né? E se propagava aquilo que a gente precisava, né? Em nível de sistema de bibliotecas, uhum. E o que a gente estava produzindo. Né? Eu digo a gente, né? Porque hoje a gente faz parte, né, Isabel? Não, meu filho, ó, em 1988 eu não era nem nascida ainda. A gente estava vindo. Isabel, suas considerações finais, agradecer pela tua presença, depois de um dia de expediente. Isabel topou estar aqui para fechar esse nosso terceiro dia de evento, com essa fala... Toda descabelada, como sempre. Com essa fala importante sobre o Biblionotícias. Suas considerações finais, colega. Gente, só agradecer a todo mundo que acessa o Biblionotícias, dá muito trabalho de fazer, então é muito legal quando vocês leem, dão feedback para a gente, dão sugestões, reforçar o meu pedido de quem tiver alguma edição impressa, puder digitalizar e encaminhar para a biblioteca, vai ser muito bom, e já pedir para vocês aguardarem os próximos movimentos, hoje eu estou gaguejando demais, os próximos movimentos desse processo de preservação da memória institucional, a gente tem feito um trabalho também nas mídias sociais, apresentando as bibliotecas do sistema, já teve a BCH, já teve BFD, já teve matemática, já teve BMS, então aos pouquinhos a gente vai falar de todas, e desejar feliz aniversário para a BCH, que venham mais 60 anos, eu sei que é 25 anos de prédio, mas eu vou pegar pelo mais comprido, para durar mais tempo ainda, então que venham mais 60 anos de... muitas realizações. É isso.
E consultem o acervo da BCH, gente, consultem os serviços da biblioteca, tem muita coisa legal. E a memória institucional, ela ajuda a gente a ver como os espaços são importantes. E a biblioteca é importante, o que torna ela importante, dentre outras coisas, é o uso que a nossa comunidade faz dos nossos espaços, dos nossos produtos e serviços. Então, consultem os nossos produtos e serviços e aproveitem, é de vocês. Uhum. Instagram, Bibliotecas UFC, não é isso? Tá aqui Biblioteca no chat. UFC. Também. Biblioteca UFC. Biblioteca UFC, Twitter, UFC Bibliotecas, e no Facebook, Sistema de Bibliotecas da UFC. Pronto. A gente bota aqui. A Biblioteca UFC que aparece a gente lá, nossa logozinha dentro de uma casinha. Tamo junto. Isabel, obrigado. Pra você... Eu que agradeço o convite, Ed. Joia, tamo junto, viu, colega? Grande abraço, boas festas, bom descanso aí, tá? Nesse período aí de... Que bom descanso pra férias, não, meu expediente aqui, ó, direto. Mas boas festas pra gente. Obrigado, boa noite, boa noite. Bom, agradecer a vocês, então, pela paciência. Estamos aqui há quase 4 horas de transmissão, né? E deixar o convite. Amanhã é o dia da sessão de atendimento ao usuário. Virão aí as colegas Joana, Michelle e Irlana. Virão aí as ações, tá? Que estão sendo empreendidas em nível de projetos de iniciação acadêmica. A gente vai dar continuidade nesse sentido. E na sexta-feira, sessão de atendimento a pessoas com deficiência, né? O setor de acessibilidade aqui da BCH. Bom, é isso, agradecer pelas 100 mil visualizações, 5 mil inscritos, né, aqui no YouTube, e desejar boa noite, e amanhã a gente se encontra novamente, amanhã à tarde, tá? Por volta das 14h30, a gente chega por aqui, tá bom? Obrigado, boa noite.